Oi, para você que já está ligado aqui no canal Planeta Esportivo, boa tarde, seja muito bem-vindo a mais uma partida do Campeonato Maranhense 2023, esta partida ainda pela primeira rodada. Hoje nós vamos curtir juntos a partida entre São José e Maranhão Atlético Clube. E esse time aí que você vê à sua esquerda do vídeo, do tablet aí que você está em sua mão, do computador, é do Maranhão Atlético Clube. E aí vem também, já entrando em campo, a equipe do São José de Ribamar, a equipe mandante hoje. O MAC vai estreando, vai voltando à elite do Campeonato Maranhense depois de 2 anos fora da competição. O São José está aí também, um time que quase não via um time inteiro, né? Como tem repetido vários anos. Mas hoje parece que veio com um saldo a mais no banco de reservas. E esta partida que a gente vai conferir logo mais aqui no canal Planeta Esportivo, em nome de Universo Alumínio, Vila Pizza, site Bemax Notícias, LR Soluções em Tecnologia, Autopeças Martins, Fundação Sousandra de MV Construtora, Chute Esportes e Samotos, uma casa de amigos. Ainda hoje também, outra partida vai acontecer por essa rodada, para finalizar, na verdade, esta rodada do Campeonato Maranhense. Hoje, daqui a pouquinho, o Papão entra em campo, não é isso? Para estrear também na competição do Campeonato Maranhense 2023, portanto, Cordindo e Motoclube. Ontem, nós transmitimos aqui a partida entre IAP e Sampaio. O Sampaio venceu pelo placar de 1-0 com o gol de Eloy. Ontem também aconteceu a partida entre Chapadinha e Pinheiro, e o Chapadinha perdeu, ganhou na verdade, pelo placar de 3-2. Bem-vindo, você que está chegando agora no canal Planeta Esportivo. Vamos juntos, vamos nessa. Só estamos começando a temporada 2023 de futebol aqui no canal, que é a casa do futebol maranhense. Transmite toda hora uma competição diferente. Tem programação agora todos os dias, um balanço do que rola no futebol maranhense, nordestino, nacional e internacional. E para esta partida de hoje, entre São José e MAC, eu tenho a honra de receber mais uma vez ele, que entende muito e um pouco mais de futebol, Nonato Perna. Boa tarde, Nonato. Boa tarde, Maxwell, amigos que acompanham o Planeta Esportivo. Boa tarde. Mando do São José, o Maranhão chegando. Se espera muito do Maranhão. Ontem já teve a abertura do campeonato com a vitória do Sampaio. Normal a vitória do Sampaio. Num jogo mesmo de 1-0, mas quem quis jogar foi o Sampaio, né? Quem quis jogar foi o Sampaio ontem. 9 minutos de acréscimo, normalíssimo. Normalíssimo pela maneira que o IAP jogou. E hoje é que a gente espera que o Maranhão também manteve seu treinador. O Maranhão manteve seu treinador. Eu acho que isso aí foi um acerto muito grande do Maranhão, quando tem o Zé Augusto no comando do time, que participou da Copa FMF, participou da segunda divisão e mantém o time. Maranhão sem os recursos necessários, mas com jogadores de qualidade mesmo sendo da casa, e um treinador que conhece muito de futebol e um pouquinho mais do futebol. Zé Augusto tem tudo para fazer um grande trabalho. E veja bem, ó, Maxwell, não tem mais o ranking nacional. Então, tem campeão e vice para as competições nacionais do Brasil, e o Sampaio mais uma vez sai na frente. Nonato Perna é ele que vai comentar essa partida de hoje entre São José e Maranhão Atlético Clube. Eu acho que a gente já pode colocar as escalações na tela para você curtir. Vamos lá. Vamos pelo mandante. O São José, o Peixe Pedra. Peixe Pedra já escalado, com goleiro número 1, Isael, 2, Prendo, 3, Adriel, 4, Renan, 5, Rian, 6, David, 7, Bruno Henrique, 9, Adriano, na frente, Ítalo, 10 e Claitinho, número 11, o time do técnico Antônio Freitas. O Bode Gregório também já está escalado. É isso, já está escalado, e agora nós vamos conferir a escalação do Maranhão Atlético Clube, que, repito, volta hoje à elite do Campeonato Maranhense. O MAC vem escalado com Moisés, número 1, 2, Franklin, 3, Leone, ele é o capitão, 4, Maicon, 6, Gabriel Fontes, 5, Cavi, 7, Danúbio, 8, Vander, 10, Jorge, na frente, 9, Rafael, e 11,
Fabrício, este, o Maranhão Atlético Clube. Nonato Perna já já vai discorrer sobre as duas equipes. Vai dizer se conhece alguma dessas peças aqui, se os técnicos aprontaram alguma coisa diferente e principalmente a expectativa dele, agora que ele já conhece as duas equipes. Já escalado, portanto, para você, Maranhão Atlético Clube e São José. São José e Maranhão Atlético Clube, Nonato. Olha, a gente conhece, está aqui o Moisés, que fez uma baita temporada, Copa, FMF e segunda divisão. Ele foi um dos caras. O Maranhão, que teve fora de participar, de estar bem na Copa, MF, fora e voltou. O Moto colocou e aí o Maranhão vai decidir o campeão, decidiu com o Tuntum a competição. Na Série B, todos esperavam que o Maranhão e Imperatriz subisse. O Maranhão surpreendeu, o Chapadinha surpreendeu muito mais ainda e subiu os dois. Então, muitos jogadores aqui, o Moisés, o Leone, o Marco, esses são jogadores, né? São jogadores, o Jorge volta, entra nessa equipe agora. Quer dizer, outros jogadores que apareceram depois e que o Zé Augusto manteve, né, esse time, esse padrão de jogo, fez alguns amistosos. O mais interessante que eu achei foi contra o River de Teresina, lá em Codó, quando foi de 1-1. O River é um time profissional. E o Maranhão também. Então, esse amistoso foi que eu acho que o Moto, o Maranhão e o Zé Augusto. E Zé Augusto teve muito mais o que observar num jogo desse com o time lá de Teresina. Aproveitou bastante. E aí, o Maranhão se deu bem nesse aspecto. Eu vejo no Zé Augusto, um dos treinadores maranhenses, um dos caras que mais evoluiu, sabe? Por exemplo, se você pensar no IAP do Zé Augusto, era muito diferente do de ontem. O IAP do Zé Augusto jogava quando tinha bola. O Maranhão também vai jogar. O time do Zé Augusto, eles costumam jogar. O Juventude jogava quando tinha bola. Não só jogava por uma bola. Jogava por essa bola, mas jogava quando tinha essa bola. Então, é muito diferente. Tá vendo? Há muito diferente daquilo que acontecia, né? Que acontecia. Então a gente tem a oportunidade hoje de um campeonato. O São José, todas as vezes que disputa o campeonato, às vezes é uma incógnita, né? É uma incógnita, mas quando se apresenta bem. Foi assim com o Dejaí Ferreira. Ninguém conhecia o São José. Quando se apresentou, foi um dos melhores times que se apresentou dentro das quatro linhas. O campeonato de 21. Depois, é óbvio que sentiu o jogo, quando jogou num jogo muito, muito, muito pesado, aí o Maranhão, o São José, deixou a desejar. Pois é, está valendo para você o futebol, bom futebol para você nesta tarde de quinta-feira. Saída de bola do Maranhão Atlético Clube, que já trabalha a bola aqui com o zagueiro Leone, número 3, ele é o capitão da equipe do Maranhão Atlético Clube. São os primeiros movimentos com imagens hoje para você aqui no canal Planeta Esportivo e também no canal do São José, do Peixe Pedra. Maranhão trabalhando bola aqui com o Leone, ainda na sua parte defensiva. Ele é o capitão, esticou um pouquinho mais à frente. A tentativa dele era lá pro Rafael, número 9, antes dele a marcação. Tá vivo ainda. Rafael deu as costas, na frente o Maranhão, bateu pro gol! Gol! É do Mac! Danube, o número 7 do Maranhão Atlético Clube! No comecinho do jogo, rapaz! Não deu nem pra aquecer a máquina direito! Veio a bola bem trabalhada ali, o Rafael escorou! E o Danube, o número 7, entrou de cara com o goleiro Israel! E bateu friamente pra balançar a rede e fazer a torcida atleticana explodir de emoção no comecinho do jogo, Nonato. O São José não tocou na bola. Foi a saída do Maranhão e o gol do Maranhão. Isso é interessante. Isso aí você mata qualquer esquema tático que o treinador do São José montou. O Maranhão faz o gol e deve continuar assim. O Danúbio entrou pelo meio, um 7 falso, né? Esse 7 aí é falso, não vai ficar o tempo todo do lado direito, mas vem
para dentro do campo, onde ele recebeu a bola, por exemplo. Entrou em diagonal e fez gol. 1-0 importante. Não tem iluminação aqui, né? Por isso os placares eletrônicos não funcionam. Mas é um minuto se você queria saber o tempo, Donato. Peixe Pedra, vinha dando a resposta, saiu o goleiro Moisés para fazer a defesa no comecinho do jogo, no primeiro momento do jogo. Olha, para o seu projeto ficar mais bonito, vem para o Universo Alumínio. Um show de qualidade, acabamento fino por preço baixo de verdade. A Universo Alumínio agora é Glass. Vidros comuns, cortados, lapidados e acabamento impecável, preço de atacado para vidraceiros e marceneiros. Ela fica localizada na estrada de Ribamar, no bairro João de Deus. O fone é o 9119-0967 e o 3275-3466. Esse é o Maranhão, trabalha a bola lá pela esquerda, voltando, recuando com o Maicon. Comecinho do jogo! Você que está chegando no canal Planeta Esportivo, seja muito bem-vindo! É o Campeonato Maranhense 2023. Ontem teve IAP Sampaio. Sampaio começou muito bem. Chapadinha venceu o time do Pinheiro por 3-2 também. Portanto, os dois jogos de ontem, hoje tem este aqui que você está acompanhando. E daqui a pouco também tem Cordino e Motoclube. Esse jogo marca para as 19 horas. Grande jogo também, né, Nonato? É um grande jogo e uma expectativa por Moto. O Moto não apagou os 5-0 da pré-Nordeste. Não apagou. E esse cara manteve o mesmo treinador, não apagou. Então o que acontece? O Cordino, eu assisti o jogo do Cordino contra o Vitória, o Cordino pegou um gol nos acréscimos. Tava 1-1, ia para pênalti. Então, um campo de dimensão pequena, um tiro de meta é um lançamento e o tempo todo a bola tá viva. O Moto tem que ter muito cuidado num jogo desse. Toque ali para frente do Danube, exatamente o jogador que fez o gol da partida até agora. A arbitragem do jogo hoje é comandada pelo José Henrique de Azevedo Júnior. Ele tem como assistentes Edna Cristina Santos Ferreira e Lucas Brito da Silva. Os primeiros movimentos da partida. Continue conectado com a gente que ainda tem muito futebol em 2023 aqui no canal Planeta Esportivo. Muito futebol ainda. Forte abraço ao nosso querido Gil Porto, fundador aqui do canal Planeta Esportivo. Muito obrigado mais uma vez pelo convite, pela essa responsabilidade. Vim aqui, o Peixe Pedra trabalhando bola lá na frente. A tentativa era do Ítalo. Foi forte demais, direto para as mãos do goleiro Moisés. Samotos, uma casa de amigos na Coab, Areinha e Maiobão. Nós estamos ao vivo também no canal do Peixe Pedra. Canal de YouTube do Maranhão, do São José, na verdade, né? Do Peixe Pedra, que nos cedeu hoje o direito de transmissão na Lix Produções. É isso que está nos ajudando, está colaborando com a gente. Aí vem o Maranhão, trabalhando bola. Esse aqui é o Jorge, bateu de longe no capricho. A bola sobe e passa por cima da meta do goleiro Israel. São os primeiros movimentos. Chute Esportes. A sua marca no esporte na cidade de Pinheiro, a marca que veste o canal Planeta Esportivo. Qualidade e excelência. Solicite já agora mesmo o seu orçamento. Anote aí o número 984-41-0786. Só tiro de meta pro goleiro do São José cobrar. Já cobrou rapidamente, o Maranhão já tomou posse de bola. Esse ali é o Vander, toca de ladinho. O Maranhão tenta armar novamente. Esse aí é o Leone, zagueiro da equipe do Maranhão Atlético Clube. Do ladinho dele tem o Maicon. Os times se conhecendo, porém o Maranhão no primeiro momento já fez o gol, não quis saber nem de papo. E foi com ele aí, ó, Danúbio. Tenta avançar, volta, tem uma sacola ali no meio, né? Bola mais atrás com o Flancre, faz aquela dobradinha, bola no meio, tabelou com o Cavi, vai limpar, o Maranhão vem trabalhando, toca no meio aqui com o Vander. Liberou lá na ponta esquerda com o Gabriel. Tentou fazer a finta, vem cruzamento, bola dentro da grande área e o toque pro gol de cabeça. Defende, Israel! E ficou no chão ali o ataque do Maranhão Atlético Clube, viu? Boa jogada, Nonato. Ó, o Maranhão quando tá sem a bola, faz um 4-4-2, quando o São José vai bater o tiro de meta. Quando tá com a bola, faz um 4-3-3, sai um 3-5-2 até, 5 no meio de campo.
A segunda bola sempre está sendo do Maranhão na defensiva. E o Maranhão está muito melhor no time do que o time de São José. Fez um gol com um minuto, isso aí dá uma tranquilidade para você jogar a maneira que você vai querer jogar. A zaga do Maranhão com o Leone, que manteve, o Maranhão manteve essa zaga da Copa FMF, manteve da segunda divisão, e isso dá mais tranquilidade e mais conhecimento. Esse jogador aqui, o Danúbio, que fez o gol, que joga com a 7, cai aqui por esse lado, mas ele filtra por meio também. Esse movimento, Maranhão. O ataque do Maranhão não é tão grande assim em compressão física, mas tem uma movimentação muito grande que deixa a defensiva do São José se movimentando. E lá vem o Maranhão de novo. Sobe a marcação ali da zaga com o número 3, Adriel do São José. O toque de cabeça é tiro de canto aqui na ponta direita para a equipe do Maranhão Atlético Clube. São os primeiros movimentos. Vamos juntos. Cobrança rápida por ali, tem o Franklin. Vem cruzamento, vem bola dentro da área. Se prepara para atacar o Maranhão. Ia subindo por ali o Maicon, melhor para a zaga. De qualquer forma vai tirando o Bruno Henrique. E recuando com posse de bola novamente do Maranhão Atlético Clube. Olha, a Vila Pizza tem promoção especial de pizzas tamanho família, com 8 fatias e 11 sabores por apenas R$ 27,00. Lá você encontra também sucos naturais, bebidas, tudo em preço diferenciado. No site da Vila Pizza, todo dia tem uma promoção. Ela fica localizada ao lado da Praça Dr. Jackson Lago, na Vila Conceição João de Deus. O fone é 84740335, no Instagram, arroba Vila Pizza Oficial. Daqui a pouquinho tem Cordino e Motoclube. Mais uma partida desta rodada inicial do Campeonato Maranhense 2023, e você sabe que é a casa oficial do Maranhão, ou melhor, do futebol maranhense, né? É aqui o Planeta Esportivo, e hoje, especialmente hoje, em parceria com o canal do São José do Peixe Pedra. Muito obrigado à diretoria, muito obrigado à galera do São José por liberar os direitos, por estar com a gente aqui. O Maranhão trabalhando bola aqui no seu setor defensivo. Esse é o Leone, capitão da equipe. Tenta avançar, tenta trabalhar a bola. E recebeu novamente por aqui o Danúbio, dá as costas para a marcação. Se vê obrigado a retornar. Do ladinho dele aqui tem o Franklin. Ele prefere jogar lá do outro lado com o Maicon. 1 a 0 Maranhão Atlético Clube. E no final de semana tem mais futebol, não é isso? Muito mais futebol aqui no canal Planeta Esportivo. Gabriel, volta a bola mais atrás. Veio o time do Mac trabalhando com o Vander. Perde a bola por ali, tem o Brendo. Tira de qualquer maneira, o juiz já tinha marcado uma irregularidade. Nonato, comecinho do jogo 1-0 ainda. Ainda está mais volume o futebol do Mac? Tá, e muito. O Maranhão se movimenta bem. O Maranhão tem com o Danúbio um quarto homem aqui pela direita, não sabe? E o São José precisa jogar o São José. O São José não consegue passar da linha divisória jogando. Passou pelo tiro de meta do goleiro, mas jogando não. O Maranhão tem uma organização, quando tem a bola parada, vai um ou dois... Vai. E aí vem o São José trabalhando, Brendo, ou melhor, Rian... Volta a bola mais atrás, vai recomeçar esse daí, é o Cleitinho. E consegue se atrapalhar. Tenta ali ainda, tá vivo na parada, que era o David na jogada. A bola foi forte demais, posse de bola para o Maranhão Atlético Clube, na Lix Produções. É o canal que tá com a gente também. Completa, Nonato. É, e quando tem a bola parada, ou vai o Leone ou vai o Maicon, um dos dois. Quer dizer, naquele escanteio ficou o Leone, foi... O Mike, quer dizer, tem uma organização para esta bola parada, para você não ir dois zagueiros lá e dar, de repente, uma bola solta de lá e contra-ataca e o Maranhão está desprevenido de um dos zagueiros. Então fica um ou outro, assim como os laterais. Quando sai pela esquerda lá com o Maranhão, esse daqui fica um pouquinho mais. O Danúbio se movimenta na linha, né, na última linha, mas cai para dentro do meio de campo para tocar a tabela e para fazer a jogada. E onde saiu o gol? Uma infiltração dele. Então o Maranhão tá, até agora está bem. Aí, vai, Marcos. E via novamente para o ataque a equipe do Maranhão Atlético Clube, mas segundo a arbitragem, com irregularidade, reclama ali o jogador, mas sempre reclama, né? Não tem uma vez que não reclama. Fique bem informado acessando o BMAX Notícias, que é um site para quem gosta de ler informação. Todo dia uma novidade para você lá. 1 a 0 São José.
Mas era o MAC, né? Eu olhei aqui pro nome do São José e acabei confundindo. Não tem mais nem como ser 1-0, né, agora. E aí vem o Maranhão. Esse é o Danúbio, o autor exatamente do gol. Volta a bola mais atrás, recebe aqui o Vander. Vai recomeçar, reconfigurar novamente a sua jogada de ataque. Canal Planeta Esportivo, Nelix Produções. Sobra a bola do Maranhão Atlético Clube, toca aqui, ou melhor, a equipe do São José toca aqui pelo lado esquerdo para a chegada do jogador, que é o Ítalo. Agora sim rola, rouba a bola o Maranhão Atlético Clube. Esse é o Danúbio. Tem espaço. Dá na contramão ali pro Jorge. Consegue ainda o domínio de bola. Quase que dava certo antes dele a marcação. E põe velocidade. Põe o Adriano para correr lá pela ponta direita. Cara na marcação ali do Gabriel Pontes. Ele vai recuando, protegendo, tocando mais atrás para a chegada aqui do Franklin. Girando, girando, tocando a bola mais atrás. Até o zagueiro Adriel. De Adriel para o Renan. 1-0, MAC. Você que está vindo hoje pela primeira vez, é muito difícil, mas se tiver vindo, se inscreva, compartilhe. Deixa aí seu comentário. Coloque naquele grupo de resenha que você sabe que tem alguém que gosta de futebol. Independente de torcer para o time ou não, que gosta do futebol, nos ajude a levar essa mensagem. Você que está no canal também, que está com uma parceria com a gente, se inscreva, vamos juntos, vamos nessa. Tem como doar dinheiro? Tem? Será? Na Lix Produções. E viu, Maranhão? A chave Pix também está lá na tela? Então vamos lá. Pode doar, pode fazer a sua doação também. Enquanto isso, tem falta para o Maranhão. O Maranhão tem uma recomposição muito rápida. Com a lentidão, tem a lentidão do São José, mas tem a recomposição rápida do Maranhão. O Maranhão, na jogada que o São José ultrapassou o meio de campo, já se recompôs com 7 jogadores. Então, o Maranhão está sobrando fisicamente também, porque vem essa recomposição rápida. E tem uma bola parada aí, a princípio, já tem um batedor oficial do Maranhão, né? Jorge. Número 10. Jorge, ele que está na cobrança. Só esperando a autorização, um pouquinho pertinho ali da bola. Agora sim toma a distância. Vai usar a perna direita. Já foi autorizado. Jorge, número 10. Mais uma chance para o Maranhão. Quem sabe pode ser agora. Partiu, bateu! Passa à esquerda do goleiro Israel com muito perigo. Deu para assustar. Tem um batedor de falta no Maranhão, dá para observar. Né, que já tem o cara que pega a bola e coloca aqui, os outros já vão saindo, porque deve ser ele que treina, né? Ele que faz os treinamentos durante a semana, então é o cara que vem para bater. E bate com qualidade, porque ela passou, não passou tão longe assim. Sabe o que faz com a bola o Jorge. E bate também, chuta de média distância, não sabe? E ele chuta também bem. Ó, o Maranhão já tomou a bola. E vem o Maranhão, trabalhando. Toca por dentro. Recebeu, penetrou dentro da área, saiu o goleiro, bateu! Gol! É do MAC! Fabrício, número 11! Um golaço! Entrou dentro da área, limpou, passou do goleiro. Não deu chances para o Israel e fez mais um belo gol, porque foi um gol bem trabalhado. Nonato Perna, 2-0 Maranhão. Golaço, golaço. Isso é um gol trabalhado, isso é um gol de grupo. Você tem o seguinte, você tem um coletivo com a individualidade, não sabe? Você tem um coletivo com a individualidade. O Maranhão, ele recuperou, tá vendo? Ele recuperou a bola no chute da defensiva do time do São José e faz o gol, faz a tabelinha e faz o gol. Quem pensou que ele fosse tocar logo na saída, ele driblou o goleiro e faz o gol. Um gol muito bonito, gol bonito, e o São José está meio perdido, precisa se organizar. O São José precisa se organizar, senão a tendência é complicada. 2-0 Maranhão Atlético Clube. Pessoal que está mandando a sua mensagem, seja bem-vindo, viu? Seja bem-vindo, vamos nessa.
Deixa aqui o seu comentário que daqui a pouco a gente vai registrar. Deixa eu logo mandar um abraço aqui pro João Filho lá do Portal G7. Vamos juntos, João Filho. Forte abraço. Falar nisso, eu mandando um alô também para o Hilton Filho da Maracu, que está acompanhando a gente aqui pelo... Acompanhou ontem no jogo de Sampaio e está acompanhando agora. Vamos nessa, muito obrigado. LR Soluções em Tecnologia, assistência técnica especializada em celulares, novos e seminovos, notebooks e computadores de todas as marcas, além de acessórios e muito mais. Entre em contato aí pelo 98443-9257 no Instagram LRCelSLZ. Tem falta agora a equipe do São José. Maranhão 2, São José 0. Tem falta o São José. Canal Planeta Esportivo. Na Lix Produções. Vamos juntos. Já autorizado, vem bola dentro da área do Maranhão. Subiu o zagueirão número 3 ali, o Adriel de cabeça. Mas quem escorou antes dele foi o Leone, direto para as mãos do goleiro Moisés, que com tranquilidade vai botando a bola para rodar mais uma vez. Daqui a pouquinho tem Cordino e Papão do Norte. Auto Center Martins. Mecânica em geral, alinhamento e balanceamento, troca de óleo, injeção eletrônica e autopeças. Localizada na Rua do Cruzeiro, ao lado da churrascaria do Tchê, na Avenida Rei de França, lá no bairro Turu. O telefone é o 3890451. 8858-6877, Nonato. Algum detalhe? O Maranhão, essa bola para o atacante do Maranhão não é legal, porque ele tem uma estatura baixa. Os zagueiros do São José são altos. Então, quando o Maranhão jogou no chão, com a bola no chão, com tabela, com movimentação, fez 2-0, com 15 minutos. Pode ampliar? Pode. Mas o Maranhão tem que levar a sério. Não pode ficar, montar no resultado de 2-0, tem que jogar como começou jogando. Tem um preparo físico, acredito eu, melhor do que o São José, porque fez várias competições, disputou várias competições, manteve uma base também do seu time de outras competições e mesclou com outros jogadores. É um time leve, o time do Maranhão, mas é um time muito rápido e que tem muito toque de bola. E tá de volta a elite do Campeonato Maranhense hoje. Dois anos depois. MV Construtora, empresa maranhense especializada em construções e reformas personalizadas. O fone é o 91466311. Maranhão vem pela ponta direita. Esse aqui é o Franklin. Mas na frente ele busca a chegada aqui do Jorge. Sem opção, toca mais um pouco na frente. Botou para correr. Deu certo, Franklin. Linha de fundo, cruzamento. Danúbio passa por ele. Ele tocou antes, eu pensei que tinha sido o zagueiro que tinha tirado a bola. Ó. O que a gente observa, tem 15 minutos, o campeonato começou ontem, mas dá uma perspectiva de que a gente vai ter campeonato, não sabe? Que a gente vai ter outros times disputando o campeonato. E é assim que você tem um grande campeonato. O Sampaio está lá na prateleira, lá em cima, tá. Ninguém é bobo, sabe que tá. Agora, os outros precisam chegar. Saindo desse ranqueamento agora, você tem duas vagas para as competições nacionais. Então, nós temos que ter campeonato. Campeonato jogado. Nesse primeiro turno aí você tem só 3 jogos, no segundo turno tem 4 jogos, né? É um grupo contra o outro. Então, vamos ter campeonato? É interessante. Distribuir a responsabilidade entre todos. Exatamente. Os times, né? Maranhão trabalhando a bola com Maicon. O ladinho dele aqui toca o jogador que é o Vander. O Maranhão tenta se reposicionar. Esse ali é o autor do gol, Fabrício. Tentava ir para frente, é marcado com falta, segundo a arbitragem. E para o seu projeto ficar mais bonito, vem para o Universo Alumínio. Lá tem um show de qualidade, acabamento fino. E detalhe, por preço baixo de verdade. Lá agora é Glaze. Tem vidros comuns, cortados, lapidados e acabamento impecável, com preço especial para você que é vidraceiro e marceneiro também. Fica localizada na Estrada de Ribamar, no bairro João de Deus. Anota o telefone aí para orçamento, 9119-0967-3275-3466. Maranhão retorna para trabalhar novamente a bola aqui com o goleiro Moisés. Fala lá, Nonato. A gente observa também no Maranhão. O Maranhão tem o Fabrício que fez o gol e o Danúbio que fez o primeiro e o segundo gol. Aberto, um na direita, outro na esquerda, mas que migra para o meio para dar espaço por laterais. Isso é interessante. Olha o Franklin, vinha trabalhando, volta a bola mais atrás com o Jorge. Tome cruzamento na área, passou por ali pelo Rafael, vai sobrando exatamente com o Fabrício, autor do gol. Ele tentou dar uma firula ali, não deu certo.
Zagueirão do São José disse assim, pra cima de mim não. Perde a bola. A equipe do Maranhão rifa de qualquer maneira, tira dali para aliviar o perigo o São José. Sufoca o São José. Maranhão marca em cima, marcação alta quando perde a bola, para recompor essa bola logo próximo da área. Isso é interessante. Você vê a modernidade do futebol nessa aí. Você vê um cara maranhense treinando o time do Maranhão que tem essa mentalidade. Marca lá em cima quando está sem a bola, para te buscar essa bola, tentar recompor, ganhar essa bola novamente, para estar mais próximo do gol. Samotos, uma casa de amigos na Coab Areinha e Maiopão. Vem aí o Maranhão com Franklin. Antes dele a marcação. É só lateral pertencente à equipe do quadricolor do Parque Valério Monteiro. Cobrou rapidamente o Franklin dentro da área. Jorge limpou, carimbou, voltou para ele de novo. Rafael no meio do caminho. O goleiro vai lá para tranquilizar a jogada. E por fim, naquele que seria mais um ataque do Maranhão, Atlético Clube. São José trabalhando, mais atrás com o Claitinho. Girou no meio, vem se reposicionando, tentando tacar, tentando dar uma resposta. E tá forte a marcação do Maranhão. Cara, a recomposição é muito rápida. Se o São José não pensa rápido, então ele deixa o Maranhão e vai tomar a bola de novo. Isso é o beabá, tá? O pessoal tá acompanhando aí, vê isso. São José e Maranhão, até aqui 2-0 para o Maranhão Atlético Clube. Chute Esportes, a sua marca no esporte na cidade de Pinheiro. Qualidade e excelência. Vale lembrar que ela é a marca que veste aqui a equipe do canal Planeta Esportivo. Solicite o seu orçamento pelo telefone 98-984-41-0786. Esse é o Leone. Vai avançando, do ladinho dele aqui. Tinha um Franklin. Já retoma a bola a equipe do São José aqui com o número 10, que é o Ítalo. Toca mais à frente. Tenta ir embora aqui o jogador, que é o Adriano. E o Maranhão retoma novamente a bola. Só dá Maranhão aqui, né? Não tá dando muito contra-ataque pra equipe do São José, não. Se o São José pensou em jogar pela uma bola, não tem essa bola. Vem aí o Jorge. Limpou! Tem espaço! Bateu pro gol e ela subiu e foi pra fora. Ele tá tendo a chance toda vez, tá carimbando, tá treinando dali, né? Esse Jorge é do IAP, é esse aí, é? Que tinha um no IAP, que acho que um ano atrás, dois anos atrás, jogava barbaridade também, na base, né? Então, bem aproveitado aí. O Zé Augusto levou muitos jogadores do IAP, né? Pra dar oportunidade no Juventude, né? E também agora no Maranhão. E ele tem condições de jogar, evoluir ainda mais. Comentários precisos de Nonato Perna, na Lix Produções, canal Planeta Esportivo, transmitindo para você essa partida até aqui, 2, MAC 0. São José, numa dobradinha esperta, espetacular, levando com muita qualidade para você. O Maranhão trabalha a bola aqui pela ponta direita com o Franklin. Mais à frente para a chegada do número 7 do Maranhão, que é o Danúbio, autor do primeiro gol da partida. Retoma a bola o São José. Tenta recompor novamente, tocando aqui mais atrás com o Adriel. Só está começando o futebol aqui, galera. 2023 ainda reserva muitas emoções para você no canal Planeta Esportivo. Olha, a Vila Pizza está com promoção especial de pizzas a partir de R$ 27,00, com valor de R$ 27,00, 8 fatias e até 11 sabores. É a pizza tamanho família. Lá também você encontra espaguetes e bebidas, sucos em preços promocionais. Se você for visitar o site agora, mais tarde, daqui a pouquinho, a partir das 18, que é o horário que abre, você vai ter uma promoção especial. Porque todo dia tem uma promoção especial e diferente para você. Ela fica localizada ao lado da Praça Dr. Jackson Lago, na Vila Conceição, 84740335, no Instagram, @VilaPizzaOficial. Vem aí o São José! Esse é o Cleitinho, dispara na ponta direita. Adriano recebe. Toca a bola mais atrás, vem o time do São José. Agora sim, o Adriano limpou, tem espaço, bateu pro gol. Passa à esquerda do goleiro Moisés. Foi o primeiro chute aqui, queima-roupa? Primeiro chute do São José, que o São José ultrapassa e dá continuidade à jogada. Aí outra jogada que o São José ultrapassou a linha divisória, ele não deu continuidade à jogada, porque o Maranhão recuperou logo essa bola. Então, o São José ultrapassou mais de 20 minutos, mais ou menos. Então, ultrapassou o meio de campo e terminou a jogada. Começou e terminou.
E fique bem informado acessando o BMAX Notícias, um site para quem gosta de ler informação diariamente, todo dia. Você no YouTube, muito obrigado pela audiência, pela companhia, pelo canal da Analix Produções, pelo canal aqui do Planeta Esportivo. Quem mais está ligado comigo aqui? Daqui a pouquinho a gente vai dar uma volta aqui nos comentários, porque é sempre bom ter a participação do ouvinte, né? Matheus Simão, pra cima dele, Macão. Moreninho, zagueiro, Maico. Ok. Matheus Simão, cadê o Daniel Bagaceira? Lateral, né? E Arley, goleiro, tá na reserva, né? Goleiro do Cordino vai... O jogo do Cordino vai passar aqui? Tá perguntando aqui, já a gente responde. Francisca Lima, dê um alô para todos do grupo WhatsApp Futebol Maranhense de Bacabal. Forte abraço ao grupo do WhatsApp Futebol Maranhense de Bacabal. A todos ligados com a gente, aqui nesta transmissão. TV Tupã também tá nos parabenizando e a gente vai junto. Esse aí é o... É o São José que tenta a bola com o jogador que é o número 10, Ítalo. Vai sair no arremesso lateral, pertencente à equipe do Peixe Pedra, que até aqui vai perdendo pelo placar de 2 a 0. Caiu no chão ali o jogador do Peixe Pedra. Tá caído ali. O São José parece que teve um ânimo, não sabe? Passou do meio de campo a segunda vez, já passou a terceira. O São José tem que jogar, né? Eu vi algum torcedor do São José por ali, algum dirigente pedindo garra e tal. Nem sempre só a garra é necessário para te enfrentar um outro time que é superior tecnicamente que você. Você tem que ter também futebol. Uma determinação, mas ter futebol para jogar. O que o Maranhão está apresentando nesses primeiros 20 e poucos minutos é determinação, controle do jogo, não sabe? E com qualidade técnica de os jogadores, por exemplo, nos dois gols que foram feitos. Em duas jogadas criadas pelo Maranhão por dentro do campo, não é do lado do campo, na beirada do campo, por dentro do campo. Com um sete, falso sete, que migra muito pro meio de campo, não sabe? Para fazer, se juntar o Jorge e a outro atacante, o 9, o Rafael, para se movimentar e fazer a jogada do gol. O esquerdo, o camisa 11 lá, o Fabrício, faz a mesma jogada assim. Quer dizer, se movimenta também, faz o fundo, mas também faz a jogada migrada para dentro. Vinha a bola alçada lá dentro da grande área pelo zagueiro Leone. Por ali tinha o Fabrício, a bola vai direto para as mãos do goleiro Misael. Manda um alô aí para Gabigol do Japão, de Santa Quitéria do Maranhão, diz o Matheus Simão. Forte abraço aí, Gabigol, tamo juntos. Gabigol, é. Tem Gabigol lá em Santa... É, carrega esse nome, é responsabilidade. Quem mais está com a gente aqui? Dalvino Barbosa Lima. Boa transmissão a todos, acompanhando aqui em Presidente Dutra. Forte abraço, meu amigo. Ele é o pai do Rômulo, não é isso? Do jogador, é pai do Rômulo. Rômulo Souza, não é isso? Grande jogador. Maria do Socorro Costa. Estou gostando dos jogadores do Maranhão Atlético Clube. Meu filho Daniel Bagaceiro. Deus te abençoe sempre. Quem mais está com a gente aqui? Valber Benícios, falando aqui do time do São José, não é isso? E a gente vai dando uma passada assim que pode. Deixa aí seu comentário, a gente vai registrar no decorrer da partida. Assistência técnica especializada em celulares novos e seminovos. Estou falando da LRG Soluções em Tecnologia, notebooks e computadores de todas as marcas, além de acessórios e muito mais. O telefone é o 984-43-9257 no Instagram, @LRCelCelulares. Nonato. Olha, tem outra jogada também, né? Tem outra jogada aqui, que o Leone gosta de fazer. Só serve essa jogada do Leone se o São José estiver em linha com a sua defesa, porque tem os atacantes do Maranhão são rápidos. Aí dá para funcionar. Dois ali na cobrança, preocupação dentro da área. Vai já ser autorizado para a cobrança. Vem bola dentro da área, expectativa lá dentro, sobre a marcação, sobre o Brendo para tirar de cabeça. Tem tentativa de ataque aqui com o número 10, Ítalo. Rouba a bola, o Maranhão Atlético Clube. É um bate danado, Fabrício vem... Toma a posse de bola, toca mais atrás com o Danúbio. Danúbio pro Vander. E se embora o Maranhão Atlético Clube. Mas eu já vi a bandeirinha aqui levantada. Claramente impedido, claramente. Shane Costa Souza, um alô para Barreirinhas. Forte abraço, tamo juntos. Maria do Socorro, Robinho está assistindo. Eu sou a mãe de Daniel Bagaceira. Manda um alô. Tá dado um alô, tá registrado. Isso. Ribamar Silva, alô, boa tarde aqui em Ribamar, Caxias.
Tô gostando do Maranhão, tô aqui torcendo pelo Maranhão, meu sobrinho tá aí no banco. Muito parentes de jogadores aqui na assistência, né? Na nossa audiência. Acompanhando. Vem aí o Maranhão. Fabrício se livrou do primeiro. Tem espaço. Toca na ponta direita. Vai chegando ali o Jorge. Vem cruzamento. Vem bola dentro da área. Desviou. Tá vivo aí. Tava vivo pro Maranhão Atlético Clube. Chega a zaga. Com toda a liberdade. Com todo o espaço para aliviar. Tentando recomeçar. Nos últimos momentos tem estado muito só aqui na zaga o São José. O São José joga muito atrás. Só no campo dele. Não sabe com a bola. Quando tem essa bola? Aí o Maranhão toma essa bola lá no campo do São José e acontece isso aí, quase uma jogada aí do Jorge, já bateu esse canto, a bola lá, veio, quer dizer, se movimentou, o São José tentou sair, perdeu essa bola, o Maranhão tomou a bola, tornou sair para jogar, o Maranhão forçar mais, pode fazer o terceiro gol, ainda no primeiro tempo. Mas quem está com a bola aqui é o São José. Tenta avançar, tenta ir mais à frente. Toca atrás para recomeçar, vai voltar até a quarta zaga. Esse aí é o Claitinho, de Claitinho para Renan. Bora um pouco mais longa, estava impedido ali do lado dele, já estava um bandeirinha, erguendo a bandeira. Auto Center Martins, mecânica em geral, alinhamento e balanceamento, troca de óleo, injeção eletrônica e autopeças. Localizado na Rua do Cruzeiro, ao lado da churrascaria do Tchê, na Avenida Rede França, lá no Turu, fone é o 3089-0451 e 988-586877. E tem mais audiência aqui pra gente. Rogério França, dá um alô para Urilândia, no norte do Pará. Forte abraço, obrigado. Vamos juntos. Olha o Maranhão. Vem pro ataque, vem cruzamento. Saiu a bola, completamente. Bateu em alguém? Nem os jogadores estão entendendo, já tinha saído a bola. Agora sim a gente entendeu, né? Jeremias Marques, alô para Petrolina, Pernambuco. Apostei aqui no São José. É escanteio. É escanteio. Boa sorte. Vai se apresentando ali o Jorge, número 10, para a cobrança do tiro de canto para o Maranhão Atlético Clube. Jorge, já autorizado, perna direita, vem bola dentro da área, sobe a marcação, tirou, vai sobrar com o Danúbio de primeiro, emendou, pegou muito mal na bola. 2-0, Nonato Perna. Essas são as bolas que o cara bate, porque também tá 2-0, mas também tem que acreditar. Quando entra, meu, é golaço, não sabe? Então tem que chutar, ó. Parece até repetitivo, mas o Maranhão é muito superior ao São José nesses primeiros 45 minutos. O treinador do São José vai ter muito trabalho no intervalo, em 15 minutos, para organizar esse time e fazer esse time jogar. Há um espaço muito grande do time do São José. Os caras do meio, com os caras do ataque, o Maranhão pega essa bola muito rápido. Está sobrando em todos os segmentos, coisa que você pensar de futebol. Então, é preciso que o São José tenha uma recomposição, se organize melhor, pode até se agrupar melhor para tentar sair melhor com essa bola, ter mais a posse de bola. Não dá a bola o tempo todo para o Maranhão jogar. Forte abraço ao Diemerson Felipe, lá em Vitória do Merlin, ligado com a gente. Teve cartão amarelo ali, não é isso? Para o número 8 da equipe do São José. Exatamente. O DW. Subiu o volume aqui da torcida, Nonato. Essa né, o time a torcida do Maranhão chegando, a bateria, né? A bandinha do Maranhão chegando aí para ajudar a equipe. Ganhando já 2-0. Essa bola, sabe? Nem empelado o cara não atravessa. Então o Leone atravessou essa bola aí. Dessa aí foi só lateral. O Maranhão tá senhor da situação. Não pode é só sentar nisso aí, porque é só 2-0 o jogo. Tem um segundo tempo completo ainda e o Maranhão precisa manter esse ritmo. Ter a posse de bola, ficar com essa bola e dar, né, as ordens do jogo. Fazer a dinâmica do jogo do jeito que o Maranhão quer e precisa. Com relação ainda ao Leone para fazer esse lançamento, é quando ele tiver o São José com essa defesa, essa marcação sem uma cobertura, né? Uma marca, ó, lá vai o Maranhão de novo.
cima do Maranhão, Fabrício, toca a bola, Danúbio, vai invadir a área, bola forte demais, chega a marcação do time do Peixe Pedra para aliviar o perigo, bota para correr aqui pela ponta direita. O Bruno Henrique voltando a bola, recomeçando novamente a jogada. MV Construtora, empresa maranhense especializada em construções e reformas personalizadas. 91-46-6311 é o telefone. Tenta se ajustar por ali, tentar o caminho do gol. Fala, Nonato. Os últimos campeonatos que o São José participou, sempre tinha algum jogador para ser observado pelas outras equipes. Eu lembro que nesse time aí do Dejaí, eu acho que era Dejaí, tinha um atacante que não ficou aqui, foi para outro time e tal, porque para a Série C, mas sempre tinha outro jogador. E outros jogadores depois migraram para outros times em divisões, em campeonato brasileiro, sabe? Muitos jogadores. Esse até agora eu ainda não vi assim um, né? Que de repente você tem um jogo ainda para ter. Muito jogo ainda pode fazer. Vai, Marcelo. São José tentando lá pela ponta direita, pode ser agora, volta a bola mais atrás para reajustar novamente a sua jogada até o goleiro Israel. Quem mais aqui tá? Vai deixando teu comentário aí que a gente vai sempre registrando aqui, né? Sempre registrando. Dá um alô para Dança Portuguesa Talentos Encantos de Portugal. Forte abraço, Dança Portuguesa Talentos Encantos de Portugal. Alô, Zuleide. Forte abraço, tamo juntos. Um abraço para São José do Rio Preto, São Paulo. Aristô Moreira. Terra de Acílio Brasil, que deve estar ouvindo a gente lá em Viana. Foi preparador físico do Viana. É professor, farmacêutico, enfermeiro. Gente boa. Segura aí, porque vem o Fabrício, invadiu a área, vem o Maranhão, cruzamento dentro da área, tira a zaga do São José com o Renan para aliviar a parada. Era para bater no gol? Não, era para segurar um pouquinho mais, porque quem vinha mais atrás vinha mais livre ainda. Tem posse de bola ainda o Maranhão. Vander retornando até o zagueiro Maicon, de Maicon para Leone, capitão da equipe do Maranhão Atlético Clube, que vence pelo placar de 2 a 0 até aqui. Manda um alô para São Paulo, região da Zona Leste, Vila Carrão. Vamos, São José, cadê DW, que jogou no Brasil de Pelotas? Está jogando. Pegou agora um cartão amarelo, inclusive. Aí o Maranhão, vem embora, cruzamento dentro da área. Vai encaixar o goleiro Israel. 39 minutos. Já é o melhor jogador do São José, o Israel. Hein? Goleiro, né? Goleiro quando começa a se destacar, porque alguma coisa tá de errado, né? Mais um ataque do Maranhão, mais uma jogada do Maranhão, que tá sobrando. Acho que o Maranhão tem mais de 60% de posse de bola. Muito mais. Quase 40 minutos. Então ele segurou a bola. Canal Planeta Esportivo, na Lix Produções. Transmitindo ao vivo com muita qualidade para você esse futebol de hoje. São José e Marque, 2 a 0, marca até agora a primeira rodada do Campeonato Maranhense 2023. E só está começando, ainda tem muito futebol, galera. É só ficar ligadinho. Coloque o sino aí na notificação para quando estiver ao vivo aqui, quando a gente estiver ao vivo, você vai ser notificado e vai nos acompanhar. Lateral para ser cobrado aqui pelo David, número 6 da equipe do São José. Cobrou rapidamente. Rentinho ali a lateral, quem tá por ali é o número 7, o Bruno Henrique. Já recupera a bola a equipe do Maranhão Atlético Clube. Torcida para o Adriel do São José, ex-internacional de Porto Alegre. Tá aí. Tem o DW de sei da onde. Tá jogando, né? A gente vai, com a ajuda da torcida, a gente vai identificando a origem dos jogadores. Ó, DW jogou onde? Juventude, que ele falou aí, né? Já tem um do Internacional. São jogadores de escola, né? Escola tradicional, principalmente o Inter. Tradicional do futebol brasileiro, de formação de base. Mas também tá mudando completamente do sul pro nordeste. Calorão, danado, tudo. Uma série de coisas que mudam, né? Mas que tem um pedigree, né? E para o seu projeto ficar mais bonito, você tem que ir para o Universo Alumínio. Lá tem um show de qualidade e acabamento fino. Segura aí.
Vem o São José, limpou bem, tem espaço, vai fazer esse cruzamento dentro da área, bola para trás, vem chegando o São José, tem a chance, toca mais atrás aqui com o David, tem espaço, mas não fez uma coisa que preste, mandou para fora. Para o seu projeto ficar mais bonito, vem para o Universo Alumínio. O show de qualidade e acabamento fino por preço baixo de verdade. É o Universo Alumínio, agora é Glass. Vidros comuns, cortados, lapidados e acabamento impecável. E preço de atacado para vidraceiros e marceneiros. Ela fica localizada lá na Estrada de Ribamar, no bairro João de Deus, 9119-0967-3275-3466. 2-0. 2 para o Maranhão, 0 para o São José. 42 minutos. O Maranhão continua melhor. Agora, zagueiro jamais pode se deitar quando vai num combate desse, como fez o lateral esquerdo do Maranhão. Vai se deitando quando ela tira a bola. A jogada do São José lá pela direita. Vai, mano. Vem aí o Maranhão. Esse é o Gabriel Pontes. Vem cruzamento, bola dentro da área. Passou! Quase que dava certo por ali. Já estava marotamente por ali o Danúbio. O Rafael tá doido pra fazer gol. Tá doido. Ele escorregou ali, chegou ali. Ele tá na expectativa ali. E se eu não me engano, parece que o Giliardi tá de volta no Maranhão. Hã? Eu vi algum comentário a respeito do Giliardi de volta ao Maranhão. Né? Aquele centroavante. Tá treinando lá. Não sei se vai se manter, né? Mas pelo menos aqui na relação ele não tá. Ele tá treinando, ele não deve estar ainda. Giliardi era da minha época que eu era setorista do Maranhão Atlético Clube, né? Disseram que tinha uma multa de não sei quantos milhões que ele ia para não sei qual país aí na época, né? Mas o Giliardi foi administrado mal, sabe? Teve administração de carreira de tudo mal, sabe? Se tem feito uma correta, podia ter sido bem. Entendeu? É, o Giliardi está treinando no Maranhão Atlético Clube, não sei se ele vai ficar, mas que ele andou treinando, treinou. Essa voz aí é do França Melo. Ele está aqui nos auxiliando, capturando todas as imagens e mandando para você. Teve que fazer agora duas funções. Voltando à questão do Giliardi, que está só treinando. Por exemplo, se ficar no Maranhão para disputar o Maranhense, com esse time aí que tem o Maranhão aí, com esse meio de campo, com os caras aí, o Giliardi vai aparecer muito para fazer gol. Vamos esperar. Samotos, uma casa de amigos na Coab Arinha e Maiobão. Aí o Maicon do Maranhão Atlético Clube. Mais à frente vem buscar o Fabrício. Toca do lado direito pro Jorge. Jorge trabalhou na frente. Qual é o tempo? Um minuto só que acresce. Tá de dia ali, ficou um pouco difícil de ver. Vem aí, a equipe do São José. Vem a equipe do São José, recua ali e tira de qualquer maneira o goleiro Moisés. Quem tava no lance era o Adriano. Quase não via, mas é um minuto. Um minuto tá bom. Tá bom demais, tá vendo? Não teve essas paradas todas assim, né? De jogador assim. Muito diferente do jogo de ontem à noite no Municipal. Exatamente. 2 Maranhão, 0 São José. Chegada um pouco mais dura por ali, mas recupera a bola a equipe do São José com Bruno Henrique. Mais atrás, esse dali é o Renan. Renan toca na frente com a chegada do DW. Na verdade, quem estava no chão por ali era o Adriano. Maranhão recupera. Bota para correr em velocidade. Fabrício lá pela ponta esquerda. Toca a bola um pouco mais atrás. Vem cruzamento, vem bola dentro da área. Tá marcando alguma coisa por ali. O árbitro não viu, mas estava marcando ali. E eu já denunciei antes. Deve ser, eu já denunciei antes mesmo do árbitro. Foi impedimento? É, só se foi lá na esquerda, porque aqui dentro o zagueiro tá colado. Vai, já perdeu a bola. Perdeu a bola a equipe do São José. Chute Esportes, a sua marca na cidade de Pinheiro. Qualidade e excelência no momento em que apita o árbitro. E finaliza este primeiro tempo de 2 Maranhão Atlético Clube, 1 São José de Ribamar. Esse é o placar até agora no Nato Perna. Justo. Justíssimo. O Maranhão foi muito superior nesses primeiros 45 minutos. Só para você ter uma ideia, o São José fez poucas ultrapassagens da linha divisória do campo. Não é? Poucas ultrapassagens. De 3 a 4, o Maranhão fez dois gols, não foi esporadicamente. O Maranhão fez dois gols trabalhado, né? Com a bola trabalhada.
com um time que é superior tecnicamente, individualmente e coletivamente, nesses primeiros 45. Pode até mudar. O treinador de São José tem muito trabalho para o segundo tempo para mudar essa história desse jogo agora. Daqui a pouquinho tu vem com teus comentários oficiais, Nonato Perna. Só passar aqui rapidamente os nossos patrocinadores, a galera que nos patrocina, que nos incentiva para que a gente leve até você que está nos acompanhando essa imagem com essa qualidade, com toda essa tecnologia do canal Planeta Esportivo, hoje na dobradinha especial com a Nalix Produções. Universo Alumínio, Vila Pizza, site Bmax Notícias, LR Soluções em Tecnologia, Autopeças Martins, Fundação Sousandrade, MV Construtora, Chute Esportes e Samotos, uma casa de amigos. Mas você que está em casa, que está nos acompanhando, não é nosso patrocinador, mas gosta do nosso trabalho, eu tenho uma solução prática e rápida para você também colaborar, para que a gente continue a transmitir o futebol para você. Anota aí, ó. Você pode fazer uma doação através do Pix para o canal Planeta Esportivo. Qualquer valor serve, simbólico ou não. Se você quiser também dar muito, não tem problema, aí vai no seu bolso. Mas quer colaborar com a nossa transmissão? O Pix é o 98 99105 9909. Calma que eu vou repetir para você anotar. Pega a caneta e o papel aí, para você contribuir aqui com o canal Planeta Esportivo. 98 99105 9909. 98 99105 9909, para você mandar um Pix de qualquer valor, para que a gente continue a transmitir todo o Campeonato Maranhense. Ainda tem o Campeonato Brasileiro Série B, ainda tem Série D, e a gente vai precisar da sua colaboração, assim como a gente já tem a colaboração desses patrocinadores aqui. Nonato Perna, os seus comentários para esses primeiros 45 minutos de 2 Maranhão e 0 São José. Presta essa aqui, essa escalação aqui, que eu não consegui marcar, botar a minha aqui. Olha, o Maranhão ganha de 2-0, 2 gols, um gol com 1 minuto sem o São José tocar na bola, sem o São José tocar na bola. Fez o primeiro gol com o Danúbio, numa bola trabalhada, uma infiltração bem feita do Danúbio, ficou na cara do goleiro Israel, que não pôde fazer nada, e fez 1-0 com 1 minuto. E o Maranhão continuou melhor do que o São José. São José sem saber o que fazer, o que estava acontecendo. O Maranhão subia a marcação, marcava em cima, marcação alta. Quando o Israel ia bater o tiro de meta, o Maranhão tinha uma denominação tática de 4-4-2. Quando está com a bola, faz um 4-3-3, até 5 no meio, 4-3 na frente. Uma movimentação constante o Maranhão fez nesse primeiro tempo. O tempo todo recuperando a bola muito próximo da área de São José. Muito próximo mesmo. O Danúbio, que fez o primeiro gol a 1 minuto, é um jogador que joga com a 7, cai aqui do lado direito, do lado do lateral direito Franklin, que também faz uma ultrapassagem interessante, mas que migra muito para o setor de meio de campo. E quando ele faz essa migração para o meio de campo, ela não é à toa, não. Ela é uma migração com qualidade, onde ele encontra o Jorge, encontra o Wander, encontra o Rafael, que sai também, o Fabrício, que migra também para esse lado aqui. Então, faz a jogada de bola bem curta, toques bem curto, mas com infiltração. Não é aquele toque que você toca e ninguém se movimenta. É um toque com movimentação e com infiltração no setor defensivo de São José. Assim, fez por 2 ou 3 vezes. 2 ou 3 vezes o Maranhão fez assim. O zagueiro tirou em outras jogadas. A 15 minutos, o Fabrício faz o segundo gol. Olha o que aconteceu. O São José repõe a bola. Não lembro bem se foi com o Israel, mas repôs a bola. Quem toma essa bola antes dela chegar no, na linha divisória é o Fabrício. O Jorge se aproxima e o Wander também. O Danúbio também está naquele setor nesse momento. Troca a tabela, um toquezinho bem rápido e a infiltração do Fabrício com a bola dominada. Com a bola dominada e levando todo mundo. Sabe? Leva primeiro o lateral, depois o zagueiro pelo lado direito que veio, o esquerdo veio também, ele dribla esse também, espera o goleiro sair e não bate no gol, não. Ele tira do goleiro e bate para dentro do gol, sem goleiro, sem nada, né? Sem goleiro, sem nada, e faz 2-0.
E o Maranhão manteve nesse pique do jogo, né? O Maranhão manteve nesse aspecto a bola sempre com ele. Sempre defendendo bem rápido, sempre mantendo a bola, sempre mantendo o time do São José sob controle. Tanto é que o São José foi passar a linha divisória muito tempo depois. Um tempo danado depois. Depois passou 3 vezes. Eu até disse que 60% de posse de bola para o Maranhão. Eu acho que tem até mais, né? De 60% de posse de bola. O Maranhão mandou no jogo nos primeiros 45 minutos, sabe? O Maranhão mandou no jogo. Esse é que é o aspecto interessante. E com um detalhe, não só na questão individual, onde você observa jogadores de qualidades individuais, mas com comprometimento tático com o time do Maranhão. Quando o Maranhão perde a bola, o Maranhão faz o recuo ou então marca lá em cima. Faz essa marcação em cima, tentando tomar a bola do jogador do time de São José, próximo da área do time adversário, para poder tentar fazer logo o gol. Poderia até ter tentado fazer o terceiro gol ainda nesse primeiro tempo. O Jorge bateu 2 vezes de fora da área, levando perigo. O Fabrício fez um chute com uma linda defesa do Israel. O Israel já é o melhor jogador do time do São José. Só para você ter ideia, nesses primeiros 45 minutos. E aí o que vem do nosso torcedor que está acompanhando a gente? É falando dos jogadores, né? O Maranhão tem vários jogadores, o pessoal acompanhando a gente. E aí, né? E aí vem aqueles jogadores de São José. O DW jogou do Juventude, acho que disputou a Série B. O outro jogador que esqueci agora vem do Internacional. Quer dizer, o treinador é um conhecedor profundo da matéria, mas que enfrentou o time do Maranhão numa tarde e noite, inspirada e com qualidade, com comprometimento tático, com seu treinador Zé Augusto. Esse é que é importante frisar também. Treinador esse que o Maranhão manteve, né, da segunda divisão, manteve da Copa FMF, para o Campeonato Brasileiro, para o Campeonato Maranhense, e que levou o Maranhão para o Campeonato Brasileiro. Faz quanto tempo que o Maranhão disputa uma Série D? A última, tá vendo, o Maxwell? Ainda foi o Rui Scarpino, saudoso Rui Scarpino, que era o treinador do Maranhão, que o Maranhão foi eliminado aqui pelo Operário, sabe? Pelo Operário que está hoje na Série B. Então, manteve esse trabalho, manteve esse time, e isso é interessante, sabe? Isso eu acho que foi fundamental. Eu coloco como fundamental manter o Zé Augusto como treinador. É óbvio que a gente sabe que o Maranhão não tem esse recurso todo para contratar. Fez um time com o pé no chão, fez um time que tem qualidade, você vê que tem jogadores de qualidade, o Leone manteve, o Maicon manteve, o Moisés é goleiro também, que vem, um bom goleiro. O lateral que o torcedor perguntou está no banco de reserva, mas o Frank também é um bom lateral, o esquerdo é um bom lateral também. Você tem dois volantes, mais um jogador de criação que pode fazer essa volância também. Você tem 3 atacantes, o Maranhão tem 3 atacantes, com o Danúbio, o Rafael e o Fabrício, mas que todos eles, até o Rafael, que fica mais parado um pouquinho lá na frente, se movimenta para receber essa bola e se movimenta para fazer também chegar no meio de campo. Tem momentos que o Maranhão está com 5 jogadores no meio de campo e o São José tem 3. Aí tem uma vantagem de 2. Você vai correr porque os caras vão fazer tabela, você vai ficar que nem bobo. Se o São José não se posicionar, se organizar taticamente, o Maranhão vai dar esse massacre novamente de posse de bola, esse massacre de atacar lá na frente, esse massacre de não ter perigo nenhum. Qual foi a bola que o Moisés defendeu de um chute assim? O cara bateu, estava lá na frente já, quase na linha de fundo, o atacante do São José, veio voltando a bola, terminou voltando pro goleiro. Por quê? Porque não tinha opção de jogada do time do São José. E precisa ter. Precisa importunar o setor defensivo do Maranhão, que não fez nesse primeiro tempo. Se o São José quer alguma coisa no jogo, ele precisa começar, quando voltar, começar diferente daquilo que começou nesse primeiro tempo. O Maranhão tem o goleiro Moisés, aí vem o Frank, o Leone, Maicon e o lateral esquerdo, é o Davi, lá na esquerda. Os 3 homens de meio de campo, você tem o Vander, né, tem o Jorge, ali no setor de meio de campo, trabalhando a bola, se aproximando, fazendo jogada. O Jorge aparece o tempo todo na entrada da área,
na meia-lua, quando tem algum escanteio, alguma bola parada, né? O Jorge está ali. Por quê? É um jogador que bate muito bem na bola, tem consciência do passe, tem qualidade no passe. Você não pode deixar um cara desse, o São José ficar olhando o cara jogar, né? Não pode. Se vai deixar, vai ter problema. E foi o que aconteceu com o São José. O São José, o primeiro problema do São José foi a um minuto, sabe? Ainda está todo mundo olhando assim para ver como é que, para onde que vai atacar e tal, sabe? Essas coisas todas. O narrador já está se organizando para narrar, não sabe? Tudo esse detalhe, o comentarista está pegando os dados para saber o que, que vai ver. Então, aí um minuto. Se você botar aí, talvez é um dos gols mais rápidos nos campeonatos estaduais agora, não sabe? No futebol brasileiro, sabe? Um dos gols mais rápidos do futebol brasileiro nessa temporada de 23. Pode até pegar a Copinha, que já teve gol com um minuto e pouco, né? Falar em Copinha, o Sampaio tá jogando agora, né, França? Não, assim, não tem um jogo hoje, não? Ah, tá. 5 horas, né? Ah, 5 horas. Contra o famoso e poderoso Palmeiras, né? Sem Indrig, né? Que ninguém vai botar 400 milhões naqueles campos também. Tem uns campos ruins também lá em São Paulo, onde eu tava acompanhando os jogos, o meu amigo, vou te dizer. Então, voltando para cá, pro caseiro, né? Pro futebol caseiro, Tupiniquim. O Maranhão sobrou, né? A gente já falou isso aqui. O Maranhão sobrou nesses primeiros 45 minutos. Só que o Maranhão não pode se sentar nessa vantagem. E eu acho que o Zé Augusto vai dar esse tom. Porque, veja bem, 2 a 0, mas teve um momento... Tá vendo? Teve um momento que o Leone reclamou do meio de campo do Maranhão. Porque deixaram o cara chutar a bola por cima do trave. Tá certo. 9. O jogo só acaba quando termina, né? Quando termina. Então, o Maranhão fez... Isso é um duelo interessante, hein? Interessante. Então, o Maranhão precisa ter a atenção necessária, o tempo todo, essa atenção necessária, porque futebol é jogado, sabe? Você às vezes faz o 45 minutos interessante, mas que no segundo tempo alguma coisa acontece, ou seu adversário ele melhora bastante, faz algumas modificações, trazendo o time pro jogo. Porque até agora o São José não entrou no jogo. Precisa entrar para enfrentar o Maranhão. E o Maranhão não pode, né? E o Maranhão não pode, tá vendo? O Maranhão não pode ficar nessa situação, nessa situação de ficar só esperando, né? Ah, tá 2 a 0. Não, mantenha esse jogo, mantenha a situação do jogo, da maneira que está jogando. Ah, alguns jogadores pode cansar e você não ter a situação, tem que mudar. Mas tem, o Maranhão também tem um banco de reserva interessante. Na lateral direita tá, tem esse lateral que o pessoal perguntou. Do lado esquerdo também tem. Tem várias modificações que o Maranhão pode fazer aí tranquilamente. Então, o São José, Israel, Bento, Alviel, Renan e Davi. Rian, Bruno, Adriano, Ivaldo e Cleidinho, né? E DW. É o time, tem jogadores aí de qualidade que jogaram. Esses caras não jogavam lá no Internacional se não tivesse uma qualidade para jogar. E na base ou em qualquer lugar. E o DW é a mesma coisa lá no Juventude e na Série B, já que ele jogou por lá. Você tem qualidade, mas está perdido. Se você tem esses jogadores que têm qualidade, aproxime ele. Não sabe? Aí você bota um lado de um lado, outro do outro. Olha, só para exemplificar, até na pelada, quando alguém está jogando, que tem qualidade, que ele vê alguém que tem qualidade, ele se aproxima para jogar. Isso acontece no terrão, não sabe? Então, no futebol profissional também acontece. Também acontece. É só você pegar os exemplos, não sabe? Vamos exemplificar a Copa do Mundo. De quem o Messi se aproximava no time do Depaul, esses caras assim, sabe? Lá o outro cara lá, quer dizer, são os caras que jogam, sabe? Esse se aproxima e esse você tem chance de a coisa melhorar bastante. A mesma coisa o São José pode fazer isso. Se aproximar esses jogadores que deve ter uma individualidade boa, eu acho que são esses jogadores que foram mencionados aí, que se aproximar, você vê que tem uma qualidade no passe e tal, tem que se aproximar. O treinador tem que fazer alguma coisa. Tá 2 a 0. Se ele ficar só olhando, é 3 pontos, é 2 a 0 do mesmo jeito.
tem que ter alguma coisa para jogar. Vai jogar, vê pensando em jogar pela uma bola? Se vê pensando em jogar pela uma bola, ela acabou com um minuto, sabe? Ela acaba com um minuto e ela piora com 15 minutos. Quer dizer, eu vim para jogar com uma bola e com 15 minutos está 2-0 desfavorável, eu vou ter que fazer alguma coisa. Eu tenho que mudar aquele sistema que eu fiz para jogar com duas por uma bola diferente. Ter mais a posse de bola, marcar o Maranhão no campo dele, fazer tudo isso. Vou correr o risco? Vai. Porque a partir do momento que eu tentar ir de qualquer jeito para cima do Maranhão, ele com esses jogadores com velocidade, ele vai correr o risco de levar o terceiro. Tá vendo? O terceiro e o quarto gol. Entendeu? Funcionar o terceiro e o quarto gol. Mas tem que arriscar. Tem que arriscar. O Maranhão vem, acredito eu, com o mesmo pensamento, sabe? Do que foi o primeiro tempo. Para quê? Para tentar ampliar e ter responsabilidade tática, não sabe? No desenvolver dos 45 minutos finais. Para o São José, só interessa isso. Interessa o quê? Eu vou pro jogo. Eu vou sair. Eu vou agredir o Maranhão. Eu vou tentar jogar no campo do Maranhão. Eu vou tentar pegar, tomar essa bola lá próximo da área defensiva do Maranhão. Porque senão eu vou, vai acontecer, vai passar o tempo, vai acabar o jogo. No final dos 90 minutos, 2-0 ou 3-0 para o Maranhão. E aí vai os três pontos. Os três pontos importantes para o Maranhão. Ouvindo agora o próximo jogo do Maranhão, chega conclusão que esse jogo é muito importante para o Maranhão. Por quê? Porque depois ele tem um Cordino lá. Não é isso? No domingo? É, e aí é complicado jogar lá em Barra do Corda. Dependendo do jogo de hoje, do Moto, de Cordino e Moto, ele pode se tornar até muito mais ainda, sabe? Pode se tornar até mais perigoso ainda do que vai se acontecer hoje lá no jogo de hoje. Se o Cordino ganha, ele se torna perigoso. Se ele perde, ele se torna perigoso. Por quê? Porque se ele perde, ele vai buscar os três primeiros pontos em casa. Se ele ganha, ele busca seis para ser o líder do grupo, para tentar ter uma folga e depois sair para jogar, né? Depois sair para jogar. Então, isso é interessante e a gente acredita, eu acredito que o Maranhão esteja a par da situação e saiba o que vai acontecer. A arbitragem tranquila, né? Se eu fosse escolher alguém do Maranhão, não sabe? O coletivo do Maranhão falou mais alto, não sabe? E aí a individualidade aparece com o Danúbio e com o Fabrício. Olha, daquele lado esquerdo tem um Alexandre, se eu não me engano, no time do Maranhão, que também é bom jogador, está no banco também, é um jogador incisivo, é um jogador que parte para cima e que o Zé Augusto tem no banco de reserva. Se necessário, ele coloca. E tem outros jogadores também, sabe? Tem outros jogadores também ali que o Zé Augusto vinha colocando para jogar. E que tem o lateral direito também, se sair o Frank, o Bagaceira pode entrar também, que é um jogador que já mostrou que tem qualidade. Então o Maranhão tem um elenco não muito grande, mas que tem qualidade neste elenco. Isso é interessante. Nem sempre o número de jogadores é interessante para a qualidade técnica que tem. Quantidade não é sinônimo de qualidade, não sabe? Já se provou aí por vários times aí que disputaram o Campeonato Brasileiro do ano passado, você viu aí, o Moto deu exemplo, que nem sempre a quantidade era a qualidade, o que se apresentou melhor foi os da casa, né? E aí por aí afora, sabe? O próprio Sampaio já teve isso também. Então é um exemplo que serve para qualquer time, em qualquer série, em qualquer situação. Maxwell, Bruno. Muito obrigado pelos seus comentários, Donato Perna. Você já vê as duas equipes voltando. Eu estou tentando observar mudanças aqui nos times, né? Até agora, só o Maranhão Atlético Clube que já voltou por completo. Maranhão, o São José. O São José ainda está voltando timidamente, mas está voltando. E o Donato está observando aqui alguma alteração, pelo menos parece ter alteração na partida, terá aqui na equipe do São José. Pronto, Diego Furtado, já estamos confirmando aqui. Número 14. Fica no banco o Ítalo, é isso? Ítalo, portanto, fica no vestiário. Diego 14. O Ítalo não foi bem, entra, né? O Ítalo não foi bem nesse primeiro tempo, mas também ninguém foi bem em São José no primeiro tempo. A não ser o goleiro Israel.
Esse sim, foi bem. Vamos ver o que vai ter agora de apresentação que o treinador montou para esse segundo tempo para buscar alguma coisa. Vamos lá, vai começar a partida, galera. 45 minutos finais desta primeira partida, partida inicial para Maranhão e para São José. São José e Maranhão já está valendo para você, ligado com a gente no canal Nelix Produções e também aqui no canal Planeta Esportivo. Lembrando que a nossa transmissão acontece em nome da Universo Alumínio, Vila Pizza, site BMAX Notícias, LR Soluções em Tecnologia, Autopeças Martins, Fundação Sousandra de MV Construtora, Chute Esportes e Samotos. Só uma alteração, portanto, na partida. E essa aconteceu na equipe do São José. Só recapitulando aqui para você, sai Ítalo número 10, entra Diego número 14. O Maranhão está na frente. Bota a bola mais atrás com o Rafael, do outro lado tem o Franklin. Já toma a bola o São José, tenta impor o primeiro cartão postal ali de velocidade, não dá certo não, mas tem falta antes e tem cartão amarelo. Já no comecinho do primeiro tempo. É, falta do lateral porque perdeu a bola bobamente, aí o jogador do São José já ia para Seba, fez a falta. Uma falta também com quase um minuto de jogo também. Um cartão também, 2 minutos e um cartão. Pois é, foi o Franklin, né? Lateral direito da equipe do Maranhão Atlético Clube. Bola parada ali para ser cobrada pela equipe do São José. 2 minutos do primeiro tempo. Do segundo tempo. Querendo reiniciar a partida. 2-0 para o Maranhão Atlético Clube. Tem momento de perigo, de lance perigoso para a equipe do São José. Cruzamento na área. Toca de cabeça ali o zagueiro Leone, escanteio, o primeiro escanteio da partida e ele pertence à equipe do São José. Já corre em velocidade ali o DW, número 8, para fazer a cobrança. Muito obrigado você que está na nossa audiência, você que está chegando agora no canal Planeta Esportivo, no canal Nelix Produções. Seja bem-vindo, bem-vinda! É escanteio, DW, perna direita, vem bola dentro da área. Testa ali o ataque, vai sobrando ainda, bola batida ali pelo Claitinho. Escanteio. É escanteio, eles estavam reclamando alguma coisa no lance anterior. Olha, já mudou, já tem escanteio, não tem 5 minutos ainda, já tem escanteio a favor de São José. Para ultrapassar no primeiro tempo ele levou 30, já melhorou alguma coisa. Bastante, 2 escanteios aí em menos de 1 minuto, né? 1 minuto de jogada trabalhada, é claro que o jogo está com 3. Novo escanteio para a equipe do São José, que vai perdendo pelo placar de 2-0. É o futebol maranhense 2023 aqui na tela do seu canal Planeta Esportivo. Na tela do canal Elix Produções. Vai ser autorizado, vem bola dentro da área. Sobe a zaga do Maranhão Atlético Clube, tem falta de ataque, disse a arbitragem. De José Henrique de Azevedo Júnior. Os tambores aqui do Maranhão Atlético Clube estão fazendo bastante zoada aqui no Castelão. E para o seu projeto ficar mais bonito, vem para o Universo Alumínio. Lá tem um show de qualidade, acabamento fino por preço baixo de verdade. A Universo Alumínio agora é Glass, vidros comuns, cortados, lapidados e acabamento impecável e preço de atacado para vidraceiros e marceneiros. Fica localizado na estrada de Ribamar, no João de Deus, 91190967, 3275, 3466. Maranhão já recupera a bola aqui no meio do campo. Toca para o jogador Gabriel Pontes, sem espaço. Ele toca mais no meio, veio participar da jogada número 5, que é o Cafi do Maranhão Atlético Clube. Esse aí que está com a bola é o Jorge. Bola na frente, em velocidade, Danúbio vai invadir a área, bateu para o gol! Gol! É do Maranhão Atlético Clube! Danúbio, número 7, é ele de novo a balançar a rede! Pra alegria da galera do Maranhão Atlético Clube, pro delírio! E ele vai lá abraçar a galera do time. Danúbio, número 7. Entrou na área, se livrou da marcação, se livrou do goleiro e bateu firme. Para balançar a rede.
e fazer o terceiro gol do Maranhão Atlético Clube, Nonato. Olha a enfiada de bola, quem, de quem? Do Jorge, sabe? A enfiada de bola entre os zagueiros do São José. Eu disse no comentário aqui que o São José tinha que vir para cima, sabe? O São José tinha que agredir o Maranhão e veio. Quando veio e Jorge tomou, ficou com a bola, olhou a penetração, a infiltração do Danúbio, ele meteu a bola com qualidade. O Danúbio carrega a bola e protege a bola, esperando o goleiro sair e faz o gol. Tem quantos minutos só para... Seis minutos de jogo. Quer dizer, o São José tem que se correr o risco. Não, fez dois escanteios ali, rápido. Aí quando o Maranhão tem a qualidade do meio de campo, diferente do time do São José, meteu uma bola longa. Isso aí não é bola curtinha, não. É bola longa, não sabe? E vai deixar esse espaço aí. Falta ali, ó. E vai deixar esse espaço e o Maranhão vai aproveitar o espaço. O Maranhão vai ficar com a bola. A oportunidade que tiver de um lançamento longo, assim, no chão... É, no lançamento de qualidade, sabe? Longo, né? E o tanto, né? A diferença de espaço que foi dado. O São José vai correr esse risco. 3-0 já é goleada, começa a ser goleada. E se o Maranhão tiver o controle como está tendo até agora, a tendência é essa. 3-0, portanto, o Maranhão Atlético Clube. Samotos, uma casa de amigos na Coab, Areinha e Maiobão. Sobe ali, escora de qualquer maneira o Danúbio novamente. Maranhão vinha para o ataque lá pela ponta direita. Planeta Esportivo, na Lix Produções. Cuidado com essa jogada, perigosa. Tira de qualquer maneira ali. O Israel, o melhor jogador até aqui, segundo o Nonato. Do time São José é. Pegou três gols, mas é o melhor. É, mas não tem como. O cara, se não tivesse defendido, ele tava de cinco isso aí. Hein? Já tava de cinco. Esse aí é o Peixe Pedra. Barrado com falta, segundo a arbitragem. Chute Esportes. A sua marca no esporte na cidade de Pinheiro. É a marca que veste o canal Planeta Esportivo. Qualidade e excelência. Solicite seu orçamento pelo 98-984-410786. Ó, o time do Maranhão vai estar ficando com a bola no segundo tempo também, né? O time do Maranhão ficando com a bola, que isso é que interessa pro Maranhão. Você tem a bola... Faz a jogada, tem movimentação, né? Tem movimentação e isso é interessante. Aí o Maranhão recua de bola, praticamente recua a bola ali, né? Tá 3-0, o Maranhão tá brigando pela Olha o Maranhão, dando a bola, errou o Bruno Henrique, num passe primordial errado dentro da área, foi o Leone, e o Bruno Henrique perdeu aquele que seria o primeiro gol de São José. Não precisava, tá vendo, não precisava nem tocar logo assim, cara, olha, goleiro saindo, o Leone... Deturpou tudo, não sabe? Não é pra fazer isso. E ele fez. E o São José perdeu a grande oportunidade que ele teve até agora no jogo. Poderia mexer no placar aqui pro lado esquerdo do São José. É, Vila Pizza! Com promoção especial de pizza tamanho família, com 8 fatias e 11 sabores, por apenas R$27. Além disso, você também encontra sucos naturais e bebidas em preços diferenciados no site da Vila Pizza. Se você for lá agora, tem uma promoção especial para você. Assim como vem o ataque do Maranhão, trabalhando no ataque, fugiu na marcação, vai cruzar dentro da área. Saiu com bola e tudo. É só tiro de meta para a equipe do São José. Então, se você entrar agora no site da Vila Pizza, você vai encontrar uma promoção especial para esta quinta-feira. É só acessar aí lá no Instagram, você encontra @VilaPizzaOficial. Ela fica localizada ao lado da Praça Dr. Jackson Lago, na Vila Conceição João de Deus. Entre em contato pelo Delivery Turbo. Ele vai levar até você. O Luan e o Ramon levam até você. 84-74-03-35. Quero abraçar aqui o nosso amigo Abreu, não é isso? Tá ligado com a gente, tá ligado na programação aqui de transmissão do canal Planeta Esportivo também, da Nelix
Produções, que transmite este jogo para você. Jogo quente, forte até agora. 3 MAC 0 São José. Assis Abreu, na Vila Alecrim. Ele é de Caxias, Maranhão. Está acompanhando a gente. Muito obrigado pela audiência. Quero abraçar também o Fábio Aurélio e o Vando. Eles são lá da Samotos, uma casa de amigos. A Samotos, que fica localizada em 3 locais, 3 bairros de São Luís, Coab, Areinha e Maiobão, e é patrocinadora da transmissão do canal Planeta Esportivo. Diga lá, Nonato. É que o Maranhão sufoca na marcação quando São José está saindo com a bola. E eu acho também, tá vendo? E eu acho também de que o Zé Augusto fica falando, não sabe? O Zé Augusto fica falando porque os caras não dá mole. É isso, o Maranhão vinha com o cruzamento dentro da área, vai sobrar ali pro goleiro Isael. Site Bemax, um site bem informado, é só você acessar, todo dia tem uma informação, é um site, na verdade, para quem gosta de ler informação. E você que quer colaborar com a nossa transmissão, de repente você quer também ajudar, tá gostando? Quer ajudar a gente? Eu vou lhe dar já uma dica legal. Enquanto isso, vem o Maranhão Atlético Clube com o Fabrício. Subiu a bandeira, alguém estava irregular não, no Maranhão. Eu acho que o Rafael estava impedido, mas ele aqui não. Eu tenho essa impressão. Só arbitragem aqui para nos explicar. Aí você quer patrocinar a gente? Quer ajudar? Quer contribuir? Envie um Pix de qualquer valor. Qualquer valor importa para a gente e vai nos ajudar bastante. Anote o número aí. 989-9105-9909. Vou repetir para você anotar aí. Anote aí. 989-9105-9909 é o Pix, a chave Pix aqui do canal Planeta Esportivo para você colaborar e que a gente continue mantendo essa transmissão para você no ar com toda a qualidade. Vem aí o Maranhão, já Nonato fala. Esse é o Jorge, mais na frente ele encontra o Fabrício. Vai voltar para o Jorge novamente. Tenta o quarto gol, tenta o caminho do quarto gol, Maranhão Atlético Clube. Inverte completamente lá para o Franklin. Tem espaço, não tem mais não, mas conseguiu tocar dentro da área, estava por ali. O Fabrício é escanteio para a equipe do Maranhão Atlético Clube, Nonato. O São José vê o Maranhão tocar a bola aqui no meio, ninguém faz uma marcação, ninguém sai para marcar. Fica olhando, vai passar o tempo. O Jorge joga à vontade, pô, encosta com o cara, não deixa o cara ficar fazendo tudo isso. Bota a bola onde quer. O Jorge inverte a jogada do lado esquerdo pro lado direito e não acontece nada com o time de São José. Escanteio, Danúbio, pé na direita, bola dentro da área, cerra os punhos e tira a bola dali. O Isael, goleiro da equipe do São José do Peixe Pedra, que perde até aqui pelo placar de 3-0. Vinha tentando retomar o ataque aqui, mas o Maranhão já se recupera, retomando a posse de bola e retornando até o goleiro Moisés. LR Soluções em Tecnologia, assistência técnica especializada em celulares novos e seminovos, notebooks e computadores de todas as marcas, além de acessórios e muito mais. O telefone é o 98-984-43-9257, no Instagram, @LRCelSLZ. Estava impedido novamente ali o jogador do Maranhão Atlético Clube. Ontem, na partida que a gente transmitiu entre IAP e Sampaio, o Sampaio venceu. E um jogador do IAP saiu contundido, inclusive passou, já está impedido ali. Foi o Gustavo Rodrigues, né? Se eu não me engano, lateral esquerdo, exatamente. Ele teve uma fratura na tíbia, passou por uma cirurgia ontem à noite em um hospital particular aqui da capital maranhense. Eu confesso que eu não tenho o estado de saúde dele, como é que tá, mas ele foi. E veio o Maranhão, avançando, Fabrício, saiu o goleiro! E ele deu pênalti e vai expulsar o goleiro Israel! Tá expulso o goleiro do São José! Que tava ruim, vai ficar pior ainda, né? Vai ficar pior ainda, hein? Deveria esperar um pouquinho, não poderia? Não espera, né? Era, porque espera, hoje o protocolo é de esperar, hein? Não tinha impedimento nada, não tinha nada. Era pra ser gol, 4-0. Todas as vezes que o São José sair assim, ele vai se expor, sabe? Ele vai se expor, e o Maranhão vai aproveitar, sabe?
É, o Rafael tá atrás, né? Então poderia dar o gol. Talvez ele não dê o gol pela gravidade da falta, né? Porque mesmo assim, porque assim, o Israel botou mesmo pra parar geral mesmo. Não botou, ele não botou só pra parar o lance. Ele interrompeu de uma forma até brutal a jogada. É, tu sabe o que acontece é que a incompetência nesse jogo do São José tá lá no goleiro, ele que sofre as coisas, cara. É ele que sofre as consequências do que não tá acontecendo do São José. E que o Maranhão tá em cima, sabe? Agora era pro árbitro ter dado o gol. Mesmo que expulsasse o goleiro, espera o lance. O protocolo não passa agora, cara. Hein? O protocolo agora não espera. Não espera você para depois gritar o gol. Os narradores só gritam o gol depois. Então esperava para ver e o Rafael ia fazer o gol, né? Vai tirar o Alex, goleiro reserva. É complicado. Podia dar vai pênalti que vai bater. Jorge. Deve ser Alex, número 12, portanto. É a segunda modificação essa, por força, porque o Israel acabou de ser expulso. Ele não tinha mais o que fazer também, né? Não tinha mais o que fazer. Hein? Vai sair alguém, né? Aí você vê, vai ficar o São José perdendo de 3-0, com um jogador a menos, com o Maranhão fazendo uma movimentação muito grande no campo. Isso vai deixar dois esse tempo do São José, sabe? Isso é complicado, sabe? Para você, o decorrer desse jogo, desse segundo tempo, se o Maranhão tiver sintonizado só no jogo, não querer, vamos ganhar o jogo, vamos fazendo gol, que pode pintar uma goleada sonora aí do Maranhão, aí no São José. Sai o número 5, Rian. Entra 12, Alex. 12, Alex. E o Wander já tá por ali, Nonato. É, eu pensei que era o Jó, mas Wander é o batedor oficial do Maranhão. Wander, número 8, ele que vai cobrar para o Maranhão Atlético Clube. Pode ser o quarto gol do Marcão. Vai pintando uma goleada espetacular do Maranhão Atlético Clube. 3-0 agora, até agora. 2 do Danúbio, 1 do Fabrício. E agora pode ter o quarto do Wander. Foi fora na revisão? Eu também tive a impressão, mas eu não falei nada. Mas mesmo assim teria a expulsão do goleiro. Poderia dar o gol. Era. Ia dar o gol. Dava o gol e a expulsão do goleiro. O Wander não quer nem saber de nada, ele tá ali. Não tem VAR. Conversa por ali, bate um papo. Há uma certa demora. Evidentemente. Quase 18 minutos. Tem pênalti para o Maranhão Atlético Atlético Clube. Agora que o goleiro Alex vai ali, ele ainda está fora do campo ainda. Já saiu o cara lá. Já saiu lá pelo outro lado, né, o Rian? Não, o Rian está bem aqui. Está bem aqui para sair. É material, goleiro. Material porque ele está com a camisa branca. Ok. Chegou a informação, exatamente. Ele tem que trocar de camisa para não confundir com a camisa do Maranhão Atlético Clube. Por isso essa demora. O número 12, Alex, ele está com a camisa branca para não confundir com o time do Maranhão Atlético Clube, que está com essa roupa clara também. Ele vai ter que vestir outra camisa, Nonato. É, correto, porque aí vai ficar igual a que o Maranhão tem, né? E o São José tem um prejuízo danado, tem um prejuízo do jogo, perder 3-0, agora o tempo, agora o goleiro expulso, que era o melhor jogador do time do São José, sem dúvida nenhuma, um a menos. Se o Maranhão fizer o que está fazendo até agora, rodando essa bola, tocando, fazendo o São José correr, pode pintar uma goleada aqui, mais ainda. Se o Wander fizer o gol, já 4, pode pintar muito mais ainda. Tá voltando. O gol do Rafael. Tá voltando com chave de ouro o Maranhão. É, o Maranhão tá voltando com aquela situação. É, disse assim, ó, eu estou aqui. Eu vim jogar o campeonato e pretendo jogar o campeonato. Até agora o Maranhão mostrou que quer jogar. Ah, pegou um time que ainda não tem. É, mas o Maranhão não é culpado disso. O Maranhão tá fazendo a parte dele. Qual é a parte? Fazer gols. Fez 3. Pode fazer o 4. Fez 4. Poderia ter dado gol. Fez 3. Pode fazer o 4.
mas o Maranhão está fazendo por merecer essa diferença de gols, porque é diferente também dentro das quatro linhas, não só individual, como taticamente e coletivamente. Tem os três fundamentos, não sabe? Tem os três fundamentos que o Maranhão tem acima do time do São José. Essa é a realidade. Ó, só para você ter uma ideia, o futebol jogado, se você botar o jogo de ontem do Sampaio, você vê esse aqui, esse jogo do Maranhão tocado, o Sampaio no segundo tempo. Né? Tu falou tanto aqui no decorrer, antes deles baterem, tanto que o melhor jogador é o Isaac, o Israel, que ele acabou sendo expulso. É, porque tá a situação do jeito que tá, poxa. Não é? O cara vai fora, mas foi. Vander tá por ali, pode ser o quarto gol do Maranhão, Atlético Clube. 20 minutos do segundo tempo. Já tá no gol o Alex, trocou de roupa, de camisa, melhor dizendo. Pra não confundir com o Maranhão, Atlético Clube. Rian saiu pra ele entrar. Vai ser autorizado o Vander número 8. No gol tem o Alex. Já autorizado. Vander, olha pra bola. Faz a corridinha. Perna direita, partiu, bateu, isolou! Mandou por cima do gol, Nonato! Eu não posso ter um batedor oficial desse jeito. Muda o batedor oficial. Bota o Jorge agora, a partir de agora. Era por quarto, não fez. O goleiro entrou, já deu sorte. O goleiro do São José. Não pegou o gol. Não bateu bem ali o Vanderlei. Vamos esperar que se esse pênalti perdido vai ter efeito aqui no jogo agora. É, porque não justifica essa batida assim. Eu vi a decisão, por exemplo, de pênalti que o Maranhão passou com o Tuntum. O Vander, todas as vezes que foi, bateu bem. Ele bate rasteiro, esperando o goleiro se movimentar e bater. Ele fez diferente do que ele faz toda vez. E perdeu. Auto Center Martins, mecânica em geral, alinhamento e balanceamento, troca de óleo, injeção eletrônica e autopeças. Localizada na Rua do Cruzeiro, ao lado da churrascaria do Tchê, na Avenida Rei de França, no Turu, 3089-0451-988-586877. Vem aí a equipe do Maranhão Atlético Clube. Tira de cabeça a marcação, a zaga da equipe do São José. Agora parou até a zoada, né, do Maranhão. O Maranhão, a torcida não gostou da perda de pênalti, né? Principalmente da maneira que bateu também, né? Aí, pô... Aí é complicado. Trabalha o Maranhão lá pela ponta direita com o Franklin. Retornando a bola com o Leone. Do ladinho dele aqui tem o Maicon. De zagueiro para zagueiro. Mais à frente vem buscar a bola o Fabrício. Ultrapassando a linha que divide o gramado. Recua novamente, vem receber a bola o número 5, que é o Cavi. Diga, Nonato. O São José adiantou um pouco as linhas, impedido. Levantou um pouco mais a linha, subiu mais a linha. Então, o Rafael, ele fica o tempo todo esperando uma bola dessa metida. A hora que alguém, Jorge, ou o próprio Vander, o setor do meio de campo, fizer meter essa bola, vai ficar perdido mais uma vez na cara com o goleiro. MV Construtora, empresa especializada em construções e reformas personalizadas. 989-91-46-63-11. Bola trabalhada aqui na defensiva, o Maranhão vai lá apertar um pouquinho, dá pressão, isso. Consegue deixar não crescer o contra-ataque, exatamente, não descer o contra-ataque da equipe do Maranhão Atlético Clube, ou melhor, do São José. Olha o treinador do Maranhão mandando o time subir. Isso é coisa do treinador, cara. Ele quer assim, os caras acompanham, ó. Subiu todo mundo, fica marcando. Aí, ó. Vai tomar bola. Tomou bola, tem a chance, Jorge. Passou do goleiro, só ele. O gol bateu. Gol! É do Maranhão! Atlético! É o quarto! Jorge, número 10, se livrou bem do goleiro e fez mais um lindo gol na partida para subir o volume novamente da torcida do Maranhão Atlético Clube, que agora tem 1, 2, 3, 4, Nonato! Na verdadeira expressão da palavra, o dedo do treinador. Ele que chama o time para subir, para fazer essa marcação. E a bola espirra para um cara que tem muita qualidade. O Jorge tem muita qualidade, cara.
Essa é a verdade. Uma oportunidade que está tendo aí no Maranhão. Como disse o França, veio da base do IAP. É bom jogador. É bom jogador. É um jogador que tem uma visão de jogo muito interessante. Faz o quarto gol. Onde o Maranhão sobra na praça. Essa é a verdade. E o dedo do treinador se fez presente agora. Tá sobrando até agora o Maranhão Atlético Clube na partida. 4 para o Maranhão, 0 para a equipe do São José. Vai virando um massacre. E o Maranhão vai mexendo, Renato. Não vai perder tempo. A não ser por contusão, alguma coisa que o cara sentiu, para não piorar, você já tira. Você tem o reserva à altura, então faça assim. Mas não, a necessidade, não sabe? Vai ser de duas logo, ó, cara. De duas mexidas aí o Maranhão. Pode ser também, acha o treinador também, o Zé Augusto, que já está com o placar. O placar é avantajado, meu. 4-0 por merecer, podia ser 5, né? Por merecer. Mas não pode se expor também, pode fazer as mudanças, que não vai tirar o ímpeto do time do Maranhão, nem a qualidade técnica do time do Maranhão. Já estão ali na beira do gramado, o número 13, Rodriguinho, e o número 16, Esquerdinha. Já a gente vai ver quem é que vai sair. Esquerdinha já foi titular nesse time, sabe? Foi titular. E aí, como o Jorge cresceu pra caramba no decorrer dos amistosos e de treinamento lá na sede do Maranhão com o treinador, ele observou isso e tá provando aqui no jogo, não é só no treino, é jogo. Tem jogador de treino, mas tem jogador de jogo mesmo e jogo grande. O Maranhão, o Jorge tá jogando bem, mas pode também poupar se ele quiser. Exatamente, olha o Maranhão tocando mais atrás com o Leone. Leone toca do lado aqui com o autor do gol, que é o Jorge. Explora a marcação, toca mais na frente. O Gabriel Pontes ganhou, fica coladinho, retinho ali, a linha lateral. Toca mais atrás, vem participar da jogada aqui o Danúbio. Deu certo, limpou. Esse é o Fabrício, toca mais na frente. Rafael carimbou na marcação. Ele quer fazer o gol, Leonardo. Centroavante tem que fazer gol, cara. Tá 4, ele ainda não fez. Ele já teve oportunidade, não sabe? Mas não fez. Vai entrar o número 13, Rodriguinho. Esquerdinha, número 16. Sai ali. Aí as primeiras mudanças da equipe do Maranhão. Tá saindo o Jorge, número 10. Pra poupar. Vamos poupar o Jorge, né? Jorge tá saindo. Ali é o Danúbio também. Número 11 saiu também da equipe do Maranhão. Atlético Clube. Fabrício. Pronto, só confirmando aqui, portanto, saiu Jorge e Fabrício. Entra o número 13, Rodriguinho, 16, Esquerdinha. Número 13, Rodriguinho. Olha o Rafael, escapando por ali. A bola vai direto para as mãos, do 12, Alex. Olha, vai mudar os jogadores, mas não vai mudar a maneira que o Maranhão quer jogar. Tá aí, ó, já tomou a bola. Apesar do Vander matou ali, que nem então, o que acontece? Poupa esses jogadores também, porque o Maranhão tem uma parada indigesta no domingo, domingo, né? Em Barra do Corda. Um jogo fora. Então eu acredito que isso aí é para poupar esses dois jogadores que foram muito intensos no jogo aí, muito participativo, e que todos os dois fizeram gol. Tanto o Fabrício como o Jorge fez o Fabrício fez um golaço também. O Jorge a mesma coisa. Então o Maranhão, o Zé Augusto está poupando esses jogadores. O Esquerdinho já foi titular nesse time. O Rodrigo está entrando aí no time também. Então, você mantém a qualidade do time jogando, mas poupa dois jogadores importantes para ser o esquema tático que o Maranhão tem. 4, Maranhão Atlético Clube, 0, São José de Ribamar. Peixe Pedra vai perdendo pelo um placar elástico na tarde desta quinta-feira. Rodriguinho participando, tocando para o parceiro dele que entrou agora também, o Esquerdinha. Girando ali com o Leone, é o capitão da equipe, liberou bola lá para o lado direito. O Franklin que ia passando lá, mas a bola foi forte demais. A Vila Pizza tem promoção especial para você, com pizza tamanho família, 8 fatias e 11 sabores por apenas R$ 27,00. Além disso, você também encontra bebidas, sucos,
tudo em preço especial. Se você for agora no site da Vila Pizza, você vai encontrar uma promoção especial para hoje. Todo dia tem uma promoção diferente. Ela fica localizada ao lado da Praça Dr. Jackson Lago, na Vila Conceição João de Deus. O telefone é o 98984-74-0335. No Instagram você encontra @ Vila Pizza Oficial para conhecer mais da Vila Pizza. Maicon, esse que recebe a bola ali é o Leone. Vai avançando, capitão da equipe do Maranhão Atlético Clube, Rodriguinho, participa da jogada, toca para o esquerdinha, recua novamente a bola. Muito obrigado pela sua audiência, colabore com a gente, olha o Pix, 98991, e vem a bola batida de longe, pelo esquerdinha, a bola passa à direita do goleiro Alex, número 12 da equipe do Maranhão Atlético Clube. Para você contribuir com a gente é o 98991059909, vou repetir. 98991059909. Qualquer valor que você enviar pra gente vai ajudar que pra gente continuar com essa transmissão belíssima e levar o futebol pra você. Vem aí o número 17, Nonato. Mais uma substituição no Maranhão. Ó, o Maranhão fez a mudança, né? O esquerdinha, no lugar do Jorge, o Jorge bate de meia distância e de longa distância. O esquerdinha faz a mesma coisa. Já fez um agora. Chutou de meia distância. Vai sair o Vander, é isso? Já eu vou confirmar. É o Vander? É o Vander. Vander sai, portanto, entra Natan, número 17. Também poupa, não é porque perdeu o pênalti, tá vendo? É porque vai poupar pro jogo, né? Tá vendo? Vai poupar pro próximo jogo, o jogo de domingo contra o Cordino. Então o Maranhão está fazendo as mudanças interessantes e que não perdeu a maneira de jogar nem a qualidade no jogo até agora. 5. Ah, então não é o 8. Né? É o número 5 que saiu, o Cavi. É o Cavi que saiu. O Wander continua tentando. Vamos só corrigir. O Carlos Vinícius, número 5, Cavi, saiu. E aí vem o Maranhão, vinha o Maranhão, a bola foi forte demais, subiu. Não foi o Vander, saiu o Cavi, portanto entra o Natan, número 17. Fique bem informado acessando o BMAX Notícias, um site para quem gosta de ler informação. Todo dia tem uma informação especial diferente para você. É Ribamar, né? Aquele lá que corre lá, me esqueci o nome dele agora, que é lá de Ribamar. Né? Corre, ele vai cansar ali, ó, aquele lá. Vai cansar porque o São José não vem. 4-0 para o Maranhão Atlético. Na Lix Produções, canal Planeta Esportivo. Você está chegando agora, não conhecia? Se inscreva. Diariamente sempre tem uma transmissão de futebol e de outras modalidades. É só ficar ligado. É só ficar ligado aqui no canal Planeta Esportivo. LR Soluções em Tecnologia, assistência técnica especializada em celulares novos e seminovos, notebooks e acessórios e muito mais. 989-8443-9257. No Instagram você vai encontrar LR Cel SLZ. Tem falta ali, tá no chão o jogador da equipe do São José. Ah, o Maranhão continua soberano no jogo, né? Um jogo, mesmo São José, se veio para jogar pela uma bola, não teve essa bola, não contribuiu para ter essa bola e o Maranhão sobra na praça. Mesmo com as mudanças do time do Maranhão, que o Zé Augusto tirou os dois caras. Ah, deu um gol lá, ó. Olha o Maranhão, esquerdinha, limpou, tinha espaço, tá viva a bola. Rodriguinho avançou, cruzamento dentro da área. Tá tudo valendo ali dentro da área. Maranhão ainda no ataque, vai se recuperar novamente. Esse daí é o Gabriel, toca do ladinho dele para a chegada do esquerdinha. Mais atrás que é o número 17, que é o Natan. Vai tentar se recompor novamente no ataque. Tinha uma boa chance de ataque. Gabriel fez a tabela, recebeu, vai encarar a marcação, vai invadir a grande área. Passou pelo marcador, cruzamento dentro da área. Passa pelo primeiro, vai sobrar para a batida do gol do Franklin. Defende, Alex! Na batida do Franklin! Muito mais ainda aí, né? É o espaço, está sendo dado. Não tem outro caminho. O time do São José, mesmo para diminuir, tem o perigo de levar o quinto. Então, tem um espaço, muito espaço, que o Maranhão aproveita. Está sabendo aproveitar. Quase sai o quinto gol. E transforma essa partida de início
pro São José um desastre, né? 5-0 é demais. Tem jogador ali no chão. Aqui a distância me parece o número 7. Bruno Henrique da equipe do São José. Auto Center Martins, mecânica em geral, alinhamento e balanceamento, troca de óleo, injeção eletrônica e autopeças. Localizada na rua do Cruzeiro, ao lado da churrascaria do Tchê, na Avenida Rei de França, no bairro do no Turu. 98-30-98-04-51-988-58. Vem o Maranhão, Atlético Clube, a batida de longe. Fraquinha, fraquinha para a defesa do Alex. O telefone lá da Auto Center Martins é o 3098-0451-8858-6877. Nonato perna 4-0. 4-0, jogo definido. O esquerdinha vai experimentar todas essas. Vai. Olha o São José chegando, a bola batida pro gol. Defende Moisés! No chute cruzado ali do Adriano, número 9. É escanteio para a equipe do São José. E tem mais duas modificações, já se posiciona rapidamente ali o DW, número 8 da equipe do São José, para fazer a cobrança de escanteio. Vai entrar o número 18 e o número 14. Já a gente confirma quem vai sair. DW na cobrança, perna direita. Já vai ser autorizado. É escanteio para a equipe do Peixe Pedra. Mais um escanteio. Autorizado. Vem bola dentro da área. Escora de cabeça ali. O Rafael tira no perigo. A segunda bola é da equipe do São José com o Brendo. Limpou de esquerda. Ele é direito. Girou para DW. Dentro da área. A bola furou. O jogador, que é o Diego, tira o perigo dali. A equipe do Maranhão e vira. Um contra-golpe. Veio o Maranhão Atlético Clube, Rafael vai avançar dentro da área, sai Alex para controlar a jogada. Maranhão vai mudar, duas vezes novamente. Vai entrar o número 18, Alexandre, não é isso? Alexandre, e vai entrar também o número 14, que é o Daniel Bagaceira, que todo mundo pediu nos comentários. O Bagaceira é bom jogador também, né? E esse Alexandre é um jogador também aqui pela esquerda, que ele é veloz, tem muita velocidade. Vai. Olha o Maranhão Atlético Clube, Gabriel invadiu a área. Cruzamento, tira a zaga da equipe do São José com o Adriel. Fala, Nonato. São 5 modificações, é quase 50% de um time. Poupar para o jogo de domingo, porque o Zé Augusto considera que esse aqui é um jogo definido, já é 3 pontos ganho do Maranhão. Só manter a calma e a bola e o resultado. E aí, para domingo, precisa de mais coisa. Já se posiciona ali, tem escanteio o Maranhão Atlético Clube. Número 17, Natan, que está por ali. Já a gente vai confirmar quem está saindo. Natan de perna direita. Vai suspender essa bola dentro da área. Pode ser mais um momento de perigo. A bola foi forte demais, passa por todo mundo. Agora eu quero confirmar quem saiu. Portanto, entrou o número 14, Bagaceira, e o número 18, lateral direito. Alexandre, saiu Franklin, é isso? Lateral, o 2, o Franklin. Franklin saiu. E já eu confirmo mais uma substituição, mais uma modificação na equipe do Maranhão Atlético Clube, que tá viva. Vem pro ataque, esse aí é o Alexandre. Recém-chegado. Colocado na equipe. Gira completamente o Maranhão Atlético Clube. Tenta espaço. Tenta achar o caminho do gol. Gabriel, o Bagaceira, que faz a primeira participação. Gira a bola mais atrás com o Wander. Aqui do lado esquerdo tem o Gabriel Pontes. Tem espaço. Tenta o caminho do gol o Maranhão. Vai pintar cruzamento dentro da área. Alexandre, volta a bola. Gabriel novamente. Passou, invadiu linha de fundo, cruzamento dentro da área, passa na boca do gol, passa por todo mundo. E o Maranhão recupera, faz um milagre. Esse é o Bagaceira, volta a bola, Leone, vai girando de pé em pé, tocando a bola, comendo espaço no campo, Natan, tocou aqui pro Gabriel, o Maranhão vai se esforçando como pode, nem parece que tá perdendo por... Pra ganhando por 4-0 o Maranhão. Nem precisa. Uma outra continuidade do Maranhão com as modificações feitas. Sabe o que é? É que o Maranhão continua marcando alto.
Olha onde o Maranhão está marcando. Lá em cima, está 4-0 o jogo. Isso é o dedo do treinador, sabe? A torcida do Maranhão vai sair daqui bem, bem alegre e com, pensando mais lá na frente, sabe? Que pode o Maranhão ser um time que vai disputar o campeonato, sabe? Disputar o campeonato na verdadeira expressão da palavra. 4-0 no estádio Castelão. 4-0. Saiu também, portanto, o Danúbio. E entrou o Bagaceira, Nonato. Ele tirou as peças que até agora fizeram bastante diferença. O Danúbio, diferente nos gols, diferente na forma de jogar, no esquema, tudo. Ele tirou os caras que produziram o bastante. Lá vai de novo, ó. Olha o Maranhão. Tem espaço, esquerdina. Vai bater pro gol! Gol! É! Do Maranhão Atlético Clube! Esquerdinha! Número 16! Teve espaço, limpou! Bateu no cantinho do goleiro Alex! Não deu pra ele! Deu pro Maranhão Atlético Clube! Que chega ao seu quinto gol e vira uma goleada, Nonato! Uma goleada, e nessa fase é curto, são três jogos. Três jogos, o saldo de gol vai ser muito importante, não sabe, cara? Porque são três jogos, né? Três jogos, o Maranhão assume esse grupo, né? Esse grupo aí que é do Mota, o Mota vai jogar, mas esse grupo B, né? Assume e é importante, e continua, tá 5-0, mas o Maranhão sobe essa marcação. O que anima mais desse, não só de um gol, um jogo com cinco gols, é a forma como o Maranhão fez os gols. Você pode tirar a fragilidade do São José, mas a maneira como a parte tática do Maranhão, ela fluiu normalmente, mesmo com as substituições que foram feitas. O treinador quer para fazer assim, quem entra faz do jeito que ele quer. Assim que funcionou o time do Maranhão. 5-0. Você que chega agora no canal Planeta Esportivo também. No Nelex Produções, uma gola... Tá começando com peso. Vem aí o São José invadindo a área. Bateu, firme, a bola passa por cima do gol de Moisés. Tenta dar uma resposta ali o Adriano, né? Tá muito tarde a resposta, mas... É um pouquinho tarde, né? Mas tá chegando. MV Construtora. Empresa maranhense especializada em construções e reformas personalizadas. 991-46-6311. Ficou ali no primeiro momento no chão, no gramado, mas depois já se recuperou. Maranhão vem pro ataque. Natan libera a bola, vai voltando mais atrás. Maicon, de Maicon para Leone. Esse ali é o Rodriguinho. Perde a bola, recupera aqui a equipe do Peixe Pedra. Rodriguinho vai lá, tenta recuperar a bola, mas segundo a arbitragem com falta. Só está começando. Final de semana tem muito mais futebol aqui no canal Planeta Esportivo. Se liga, viu? Acione o sininho aí. No próximo final de semana, portanto, sábado, às 18 horas, tem Sampaio e Chapadinha. Já mudou? Ah, então mudou aqui, né? Não tem iluminação aqui para... Aí eu não sei como é que vai ficar. Maranhão vinha pro ataque, houve uma falta mais dura ali. Em cima aqui a distância me parece que do Alexandre. Mas tem também, no domingo, Cordino e Maranhão, lá em Cordino. Lá tem iluminação. É, tem IAP lá no Barra do Corda. Lá tem, no sábado tem aqui IAP e Pinheiro no Nilzinho Santos. Esse jogo às 16 horas, que também tem iluminação lá no Nilzinho Santos, né? É. Ó, nesse jogo aqui, tá vendo? A falta ali... em cima do Alessandro, é o seguinte, é que o Maranhão, mesmo ganhando 2-0, ele não perdeu o apetite. Às vezes o time faz 3-4-0 e começa a se poupar. O time do Maranhão fez a poupar jogadores, tirando, substituindo, mas com o mesmo objetivo de quem entrou, fazer o que está fazendo, buscando sempre o gol. Isso é que é importante. Você busca, você mete, vai. Vamos lá, vem o Maranhão, tem falta para cobrar, a bola vai direto! Gol!
Maranhão Atlético Clube! Natan, número 17 na cobrança de falta! Para amplificar o placar! 1, 2, 3, 4, 5, 6 para o Maranhão Atlético Clube! 0 para o São José! Um chocolate para cima do São José! Isso é uma goleada histórica para o Maranhão, né? Depois de 2 anos, volta ao Campeonato Maranhense da primeira, né? E faz 6 gols. 6 gols com um chocolate. Olha, 6-0, o cara tá marcando lá em cima, sabe? Quem tá acompanhando aí pela... Segura aí, que tem mais. Rodriguinho invadiu a área, chamou para a esquerda, bateu, defende, Alé! E tome pressão, Danato! É, e aí tá 6-0, o cara tá marcando alto lá, cara. Que isso, 6-0. É, para a torcida do Maranhão, empolgante, sabe, cara? Depois de 2 anos, volta e volta com um time que fez por merecer os 6. Poderia ser 7, que o Wander perdeu um pênalti, tá? Perder, fez... Quanto de acréscimo? 5? 5? É? Se fizer uma média, dá pra sair no mínimo mais 2 gols, né? Dá pra sair sim, pô. Aí tu vai tornar uma goleada histórica. Já tá histórico. Maranhão, depois de 2 anos, volta e faz 6 gols jogando bem. Não interessa a fragilidade do São José. O Maranhão fez por merecer. As mudanças que fez, o time manteve o ritmo que queria, que seu treinador queria. E aí é importante. Lembrando que a nossa transmissão tem o oferecimento especial da Universo Alumínio, Vila Pizza, site Bebax Notícias, LR Soluções em Tecnologia, Auto Peças Martins, Fundação Sousandrade, MV Construtora, Chute Esportes, Samotos, uma casa de amigos. Olha o Maranhão, olha o Gabriel fazendo bonito, limpou, invadiu a área, vai pintando o 7º, gol! É do Maranhão Atlético Clube! Rodriguinho, número 13, na bela jogada do Gabriel Pontes, invadiu legal, belo drible, cruzou na área, e Rodriguinho estava lá, para balançar a rede e fazer o 7º, uma goleada nessa tarde de quinta-feira aqui no Estádio Castelão, e que goleada, 7-0, viu, Nonato? Planeta Esportivo também tá de parabéns, 2 anos que o Maranhão não tá no campeonato, volta 7-0, poderia ter sido 8, porque ainda teve... acabou, né? Não vai mais ser 8 não. Não. Acaba o jogo! Apita o árbitro José Henrique de Azevedo Júnior. Final de jogo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 gols, 7-0, uma goleada histórica e espetacular, aplica o Maranhão Atlético Clube em cima aqui do São José, para voltar à elite do campeonato maranhense, com força total, para mostrar que veio, para mostrar que não deveria estar na segunda divisão por 2 anos, para mostrar que o devido lugar aqui do Maranhão é na primeira divisão. É isso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Nonato. Te confesso, tá vendo? Que eu não imaginei, né? Eu não imaginei que o Maranhão fosse fazer uma festa dessa, sabe? Por quê? Maranhão, pra mim, eu ainda não tinha visto jogar, mas pela Série B que a gente acompanhou, trabalhou, e pelo treinador que foi mantido, eu acreditava que o Maranhão poderia fazer uma grande campanha, inclusive no programa com o menino lá, Cauã, né, Caim, que apresentou lá no Planeta Esportiva, eu disse pra ele que eu achava que o segundo time que podia surpreender o Maranhão, sabe? Porque o time de tradição, mas foi muito, tá vendo? Foi muito o que apresentou aqui, não sabe? O que apresentou aqui pra melhor em campo, pra mim, Jorge. Tá vendo? Que apresentou aqui foi surpreendente. Tá vendo? Foi. Ah, os dois, tem ele. Você tirava dos 3, né? Podia tirar dos 3. Então, a surpresa, o dele é outro aqui. O dele aí é Danúbio. Olha, tem muito candidato
Não, então o Maranhão fez uma apresentação realmente de galo. Eu voto no Danúbio aqui, né, Danúbio? Eu voto no Danúbio. Bem, olha, eu quero agradecer a toda a audiência. Nós chegamos a 1.200 pessoas simultâneas online. A gente quer agradecer de coração. Alguém me mandou mensagem aqui. Paulo Octo tá rouco de tanto gritar gol. Não tem como não ficar, né? São sete gols. São sete gols. E tem que gritar, tem que cumprir o ofício. Queremos agradecer a todo mundo, ao canal que nos acompanhou, que cedeu os direitos aqui com a gente, que é o Nanlix Produções. Nanlix Produções, muito obrigado. Tamo junto. Vamos continuar com a dobradinha, com a parceria. Agradecer o Gil Porto, o França Melo, Nonato Perna. Agradecer especial e principalmente a Universo Alumínio, a Vila Pizza, site Bebax Notícias, LR Soluções em Tecnologia, Autopeças Martins, Fundação Souza Andrade, MV Construtora, Chute Esportes e Samotos, uma casa de amigos. Nonato, seus comentários finais, rapidinho, pra gente finalizar. Olha, uma vitória realmente para a torcida do Maranhão ficar feliz. Se isso aí vai tornar continuidade no campeonato, é diferente, não sabe? Porque depois, tá vendo? Depois você vai ter outros jogos, vai ter outra contratação, os times vão ter contratação, vai ter muita coisa. Então, mas a priori aqui, a volta do Maranhão ao Campeonato Maranhense da Primeira Divisão, com uma goleada, até agora pode ser uma das maiores goleadas do campeonato, primeiro turno, e com um time que mostrou alguma coisa. Isso é mais interessante para quem acompanhou a gente com imagem. O Maranhão apresentou alguma coisa hoje aqui. Não só os sete gols, mas a fórmula de jogar, no decorrer do jogo, a mudança que faz taticamente e o que tem de que o treinador quer. Vai atendendo aquilo que seu treinador quer para ser feito. Uma obediência tática, o Maranhão mostrou aqui. O São José, para mim, foi uma decepção hoje. Sempre o São José faz uns times competitivos, mesmo, não sabe, na surdina, mesmo sem apresentar na mídia e tal, mas se apresenta bem aqui. E o São José hoje foi realmente uma decepção. Tem que melhorar bastante. Tem que melhorar bastante para tentar alguma coisa dentro do campeonato. E acredito ter um segundo turno. Eu acredito que deva melhorar alguma coisa. O Maranhão, se der continuidade a esse trabalho que foi apresentado aqui, sem dúvida nenhuma, é um dos times que vai brigar pelas classificações, não só no primeiro turno, mas também no segundo turno e, quem sabe, brigar pelo campeonato, Maxwell. Muito obrigado, Nonato Perna. Muito obrigado a você que ficou na nossa audiência. No final de semana tem muito futebol. É só ficar ligado aqui no canal Planeta Esportivo, também nas redes sociais do canal Planeta Esportivo, que você vai ficar por dentro de toda a rodada. Daqui a pouquinho ainda tem futebol, né? Tem Cordino e tem Moto Clube de São Luís para fechar essa primeira rodada. Para fechar. Nós vamos juntos! Só estamos começando. Muito obrigado pela sua audiência. Muito obrigado o pessoal da Nanlix Produções. Muito obrigado a todos. Vamos nessa! No final de semana tem muito futebol aqui no canal Planeta Esportivo, conectando você ao mundo do esporte.